Então, assim, ó, eu expliquei para vocês ontem um pouco sobre... Jesus, eu tô com as pernas cansadas, mas não consigo ficar sentado. Eu expliquei para vocês sobre a questão de aprender a perceber detalhes e identificar isso como Deus. Quantos conseguiram praticar isso hoje? Levanta a mão. Quantos esqueceram? Sejam verdadeiros, levante a mão. Ou seja, preste atenção. Cada vez que você executa aquilo que você aprendeu, cada vez que você pratica aquilo que você aprendeu, você dá um passo além. Lembre-se que uma criança como essa, minha, os meus demais, por exemplo, o João. O João tem nem um ano direito. Quando ele quer alguma coisa, já sai. Mãe! Aí já para trás olhou para mim. Mãe! Eu falei, não, rapaz, que mãe o quê? Vigia. Sou seu pai. Sabe? Aí era engraçado que sempre a criança começava falando uma coisa, depois ela falava outra. Aí eu chegava no Natan assim e no Isaac junto, que os dois tinham mais ou menos o mesmo tamanho, e os dois estavam aprendendo a falar junto. O Isaac aprendeu mais rápido, o Natan um pouquinho depois, porque afinal de contas, seu primeiro filho não é tão fácil. O segundo filho sempre tem mais facilidade, o terceiro, meu Deus do céu, a Ana Letícia, quando nasceu, eu fiquei assustado. Falei, gente, essa menina é sobrenatural. Gente, ela tem 3 anos, ela fala igual um adulto. Tem hora que eu não acredito. Eu falo, filha, fala paralelepípedo dela, paralelepípedo. Falei, Jesus. Aí já dizem as pessoas que as mulheres sempre têm maior facilidade de falar, né? Não sei, as pessoas que dizem isso. Bom, a terceira circunstância que eu quero que vocês observem é que eles não aprenderam a falar do nada. Tanto que a criança, ela repete o que ela ouve. E a mãe dele falava assim, Natan, vai lá com seu pai. Vai lá com seu pai. Ao dia perguntaram, qual que é o nome do seu papai? Ele, seu pai. Chama pra mim o seu pai. Falei, não, rapaz, não é isso não, eu só tiro o seu e fico com o pai. Ai, ai, ai. Então, infelizmente, povo maravilhoso, o que eu quero que vocês guardem é isso. Nós aprendemos gradativamente as coisas, não adianta a gente querer dar o passo além do que a perna, não adianta a gente tentar correr nesse aspecto. Talvez você esteja conversando com o ex-ansioso, mais ansioso de toda a ansiedade existente na ansiedade do mundo. Eu sempre quis as coisas para ontem. Absolutamente sempre fiz as coisas para ontem. Só que não adianta, nem todo mundo consegue fazer isso. Relacionamento é uma coisa que precisa de tempo. Só que quando se trata de voz de Deus, nós não temos todo esse tempo do mundo e você precisa disso o mais rápido possível. E nisso eu não quero que você pense que você é ansioso. Mas quando trata de relacionamento, eu estou falando de uma estrutura extremamente complexa. Relacionamento não é simplesmente abrir sua boca e começar a falar com Deus. Quem me entende? Relacionamento não é uma coisa que você simplesmente pega e agora estou falando com Deus, estou em relacionamento. Gente, por favor, não caia no conto do vigário, porque não é isso. Ah, eu tenho intimidade com Deus, porque afinal de contas eu ouço a voz dele. Então, sua esposa tem intimidade com seu vizinho. Principalmente com o seu Manuel da padaria. Vocês me entendem? E na realidade não é assim que funciona. De verdade, não é assim que funciona. Se falar com alguém e ter intimidade, eu lembro que uma senhora, uma vez, eu não aguentei, eu acabei falando para ela. Falei, o que é intimidade? É falar com Deus. Falei, então a senhora tem intimidade com o diabo. Deus que me livre. Não, Deus que te livre, não. Você não escuta ele? Escuto. Tá vendo? Não repreende ele? Repreendo. Falei, então tá vendo? Vocês são íntimos. Não é? São conceitos distorcidos que fazem a gente entender tudo errado, gente. Isso não é legal. Absolutamente não é legal. Primeiro que intimidade e relacionamento não tem nada a ver. Intimidade, relacionamento. São coisas extremamente diferentes. Um cabe dentro do outro, mas o outro não cabe dentro de um. Resumindo, dá até para colocar a intimidade. Esse Vinícius arrebenta, né, Vinícius? Eu gosto de você tocando, cara. Sangue de Jesus. Entenderam? A intimidade você consegue colocar dentro do relacionamento, mas o relacionamento não cabe dentro da intimidade. Pense, você consegue colocar o mar dentro do oceano? Intimidade. Mas você não consegue colocar o oceano dentro do mar. Perfeito? Impossível fazer isso. Entende? Intimidade é ter acesso a coisas que outras pessoas não têm. A partir do momento que mais de uma pessoa tem acesso, já não é mais intimidade. Quem tem marido? Já vou ser bem direto, não se escandalizem, tá? Maridos, quem conhece o genital da sua esposa? Além de você? Se você conhecer mais alguém que nesse exato segundo conhece isso, levanta a mão. E tá conhecendo todos os dias junto com você, levante a mão. Ninguém? Graças a Deus, né? O irmão levantou a mão porque o seu nariz fez Jesus, será?
Irmãs, quem conhece o genital do seu marido junto com você agora? Levante sua mão para você me contar o nome dessa pessoa. Olha lá, a outra ficou só o ano, que eu me assustei. Não tem marido, né? Aleluia. Ai, ai. Quando eu escuto a palavra não tem marido, eu já lembro da mulher samaritana, né? Disseste-os bem. Pronto. Se mais uma pessoa junto com você agora conhecer isso que eu acabei de dizer, já deixou de ser intimidade. Quem me entendeu? Eu não estou usando a Bíblia para acabar com, com essa terminologia de intimidade. Tudo bem? Se mais uma pessoa conhecer, nós já estamos com um problema. Sério. Agora eu vou judiar um pouquinho, tá? Você, marido, e você, esposa, que tem filho, levanta a mão. Seus filhos já viram seus genitais? Então acabou a intimidade do casal. Vocês me entendem? E nós queremos sustentar um termo extremamente pequeno, que não tem capacidade, estrutura, nem gramática, nem sentido e nem significado para sustentar o que nós temos com Deus. Então, saiba de uma coisa, Provérbios diz que o sábio escolhe muito bem as palavras para que pelas pessoas ele seja entendido. Quem me entendeu? Então não adianta nós usarmos uma palavra que não expressa o que tem que se expressar. Que nem, quer ver uma coisa que é muito chata? É quando você fala assim, por exemplo, termos nossos, aquela canção. Advogado fiel. Um advogado um dia chegou em mim e falou assim: Wagner, eu fico muito chateado quando eu escuto essa música. Por quê? Porque a gente passa anos estudando e lá quando a gente estuda, o termo advogado já é fiel. Porque se não for fiel, não pode ser advogado. A mesma coisa quando se trata de amor. Quando você estuda amor no grego, que é o Filadelfos, Filadelfos, que é, como é que tem? Eros, Ágape, não é isso que vocês escutam? E tem mais um outro lá que é familiar que eu esqueci. No hebraico já vai pro Ahavá, Raya e Dod. Essas três palavras, elas tentam expressar esse sentimento, essa estrutura tão profunda que se chama amor. E o que me deixa chateado é quando você fala que Deus tem um amor incondicional. Não existe amor incondicional, gente. Isso não existe. Como que não, Wagner? Não precisa desse adjetivo. Amor já é incondicional. Você não precisa agregar nenhuma palavra pós-amor, porque amor já é. Vocês conseguem me entender? Você dizer amor condicional é como se você estivesse repetindo a mesma palavra duas vezes. Como se você estivesse falando amor, amor. Vocês me entendem? Então a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Então, quando se trata de intimidade, se trata de relacionamento, não tente misturar os dois, porque não tem como misturar um com o outro. Quando se trata de relacionamento, você está falando de uma estrutura extremamente complexa e grande. Muito grande. Dentro do relacionamento há uma coisa que a maioria dos casais aqui não tem. E eles dizem que eles se relacionam um com os outros. Quer ver? Marido e esposa, levanta a mão. Vocês, e não abaixa a mão até eu terminar de falar. Levanta a mão, sim, segura. Quem é casado aqui? Esposo e esposa. Tá? Primeiro pro marido. Você conhece todos os segredos da sua esposa? Se não conhece, abaixa a mão. Esposas, você conhece todos os segredos do seu marido? Se não conhece, abaixa a mão. Conhece de verdade? Agora olha um pro outro, se vocês continuam com a mão pra cima, não quer estragar seu casamento, tá? Todos os segredos e todo o seu passado, ela conhece? Todos os seus segredos e todo o seu passado, ele conhece? Seja bem-vindo. Não existe um relacionamento aqui que passou pelo primeiro quesito de relacionamentos. Não existe um casal no dia de hoje aqui que passou pelos quesitos de um relacionamento. O primeiro quesito de um relacionamento, que é verdade completa de um, verdade completa do outro. Me desculpe, você não se relaciona. Vocês me entendem? Você tá vendo que papai já tá te convidando para um relacionamento com essa mulher já, rapaz. Vocês estão até com a camisa igual hoje, que legal. Vocês estão conseguindo me entender? Então é muito importante que vocês entendam isso. Limão. Que é esse aqui? Quem é esse aqui? Denébias. Corre lá, Denébias. Feito um furacão. Vai lá, me ajuda. Esses povos não tem jeito, não. Como é que eu aguento esse povo todo? Qual seria? Marquito. A Vinícius não tem jeito, cara. Vocês não valem um real, gente. Fala, e minha aí, princesa. Qual
Qual seria a necessidade disso e no que isso implicaria? Qual seria a necessidade? Como é que você tem coragem de morar com uma pessoa que você não conhece? Ah. Não tô usando a Bíblia ainda. E no que isso implicaria? O que, que isso implicaria, minha irmã? Primeira coisa crucial. Nunca pode existir um vínculo sem existir verdade entre o casal. Entende? Não tem como seu marido andar na rua olhando na bunda de outra mulher. Você não concorda? Concordo. Você não gostaria de saber se ele olha? Gostaria. Ah, então é importante, né? Obrigada. Top. A maioria dos casados são unidos. Eu não quero ser unido com aquela dona moça lá no fundo lá. Olha lá que coisa linda. Vocês me entendem? Eu não quero ser unido com ela. Eu quero ser unicidado. Entendeu? Jesus não nos ensinou sobre união. O sistema evangélico nos ensinou sobre união. A única união que eu conheço hoje é o açúcar. Brincadeira. É, o que eu fui lembrar. E infelizmente vocês riem, né? Não sei se tem união na casa de vocês, lá na cidade de vocês, aqui na nossa união. Eu lembro que meu pai falava isso direto. Ele falou, Wagner, a união não faz a força. Quem faz a força é a CEMIG. A união faz o açúcar. A CEMIG era a companhia de energia que tinha na minha cidade. Bastante, né? Então, minha princesa, é o seguinte, ó. É, não tem como produzir um vínculo completo entre vocês. Não tem como vocês usufruírem de características como seu esposo está quieto e você sabe o que ele está sentindo. Não tem como você sentir o que está dentro dele. Não tem como você conseguir ajudá-lo com eficiência, sabe? Ele não está conseguindo se expressar porque ele está mal emocionalmente. E por causa da aliança de sangue... Que, calma aí, é muita coisa numa coisa só. Pera aí. É muita. Pera aí, devagar, senão você não vai entender bulhufo nenhuma. E não adianta só eu falar se eu não entender. No exato momento que vocês copularam, que vocês tiveram relação sexual, o sangue que está dentro de você entrou dentro dele. O sangue que está dentro dele entrou dentro de você. Então, agora, vocês são fundidos em alma e corpo, que a Bíblia chama isso de carne, perfeito? É carne assim mesmo, bem mineiro, tá? Vocês são unidos em carne, o espírito de vocês é independente, só que vocês não vão conseguir usufruir da potência máxima desse relacionamento se existir mentira entre a alma de vocês. Quer ver uma coisa? Uma coisa que acontece entre o casal? Seu esposo tenta mentir pra você, e você olha pra ele assim, você sabe que ele tá mentindo, gente. Você fala, Jesus, todos os gadarenos estão do lado dele, ele não percebe. E o pior é que as mulheres ainda falam, o Espírito Santo está me dizendo aqui, não tem Espírito, não tem santo nenhum. Isso é a sua própria alma denunciando seu marido. Porque é uma conexão espiritual entre os dois. Isso aqui é uma coisa complicada, fez sexo, já não dá para mentir mais. Não precisa nem ser profeta. Não precisa ser profeta, gente. Por isso que o sexo antes do casamento é a porta para destruir o relacionamento. Não faça isso. Não faça. Eu não vou ter tempo suficiente para falar sobre isso, que o negócio nosso é a voz de Deus. Então, guarde isso na sua cabeça. Vocês vão perder a oportunidade de usufruir de um relacionamento de verdade. Segundo, dentro do casamento existem duas alianças. A primeira delas é a aliança de sangue. A segunda delas é a aliança de alma. Embora a Bíblia chame o sangue de alma também, mas há uma separação entre os dois quando vai para os originais. Você vai ter uma aliança completa com seu marido, ou seja, você vai ter a oportunidade de estar 100% conectada nele e ele 100% conectado em você. Se há mentira entre vocês, se há o berzurar da verdade, o ocultar da verdade, por exemplo, suponhamos que você tenha vergonha porque você teve um relacionamento homossexual antes do seu casamento. E se você contar isso para ele, talvez a oportunidade que ele tem de te enxergar de um jeito pode mudar para outra. Primeiro, ele não deveria pensar assim, certo? Segundo, essa informação que está dentro de você, que é oculta, que você não quer contar para ele, ela vai começar a produzir uma alteração comportamental dentro de você. O ser humano não nasceu para ocultar as coisas. O ser humano vive na luz. Deus o criou para isso, tá? Estou tentando resumir o máximo da resumância que pode existir, tá? Terceira coisa importantíssima. O ser humano também não nasceu para mentir. Bem rápido, bem objetivo. Quando você vai para Isaías, quando você vai para... Os teólogos agora tampam os ouvidos, tá? Vocês não conseguiram estudar isso aqui, que na teologia não ensina isso para vocês. No livro de Isaías, no livro de Ezequiel, o tão difícil, né, teologia, que vocês não conseguem entender, né? O livro de Ezequiel, o livro de Isaías, são os livros mais difíceis, mais o de Ezequiel, mais difícil, demonstra como esse ser que nós chamamos de capeta, de capiroto, de pitifure, de, sei lá, esses... É pitifure, você acredita, cara?
Eu escutei, achei tão engraçado. Pit Fury, deve ser Pitbull com Fúria, sei lá. Cada uma que eu escuto também, né? Mas é feio. E esse ser, ele absorveu dentro dele, por exemplo, Ezequiel diz que cada vez que era dado um decreto de criação, que Deus falava uma frase, esses querubins, eles tinham rodas que giravam para um lado e para o outro, e cada vez que Deus dava o decreto de criação, essas rodas mexiam, e o poder criativo saía de dentro dessas rodas também, e produzia aquilo que Deus falava. Então, manifestava o poder criativo dele para poder criar a existência, aquilo que não existia. Quando esse ser chamado Satanás, aí, que a gente chama de Satanás, que Satanás... Satanás ainda é grego ainda. A gente chama de Lúcifer, né? Na realidade, gente, não peguem mal, tá? O Papa falou isso e todo mundo caiu de pau em cima do Papa. Que Lúcifer é Jesus. Gente, mal, o povo bateu no Papa. E eu quero dizer para vocês, desculpa, o Papa tá certo. A palavra Lúcifer é portador da luz. Aí eu quero te perguntar, quem tem isso? Quando você vai pro hebraico, o texto arrolado a Jesus, de Isaías, está falando de Jesus. E no hebraico é isso, é daí que vem essa palavra. Tem hora, eu não gosto de dar o braço a torcer com todos, mas essa, se eu não der o braço, vai torcer o corpo. É verdade, verdade, é verdade. Não é questão de concordar com um ou concordar com o outro, tem que falar a verdade. O fato de chamar Jesus de Lúcifer não significa que eu tô chamando Jesus de Satanás, tá? Tudo bem, gente? A gente só tem que entender que, infelizmente, a ignorância de ignorantes, por não conhecer o idioma, começa a falar besteira. Tudo bem, gente? Perfeito ou não? Então, isso aí, tudo bem. Aí, voltando para cá, Satanás, esse ser, o diabo em si, resumindo, uma certa hora ele percebeu que o poder criativo de criação estava com ele, e não necessariamente com o ser que falava. E ele imaginava, segundo o texto, que é como se Deus fosse Deus somente nas esferas celestiais, não aqui. Então ele tentou ser semelhante a Deus e colocar um trono acima do dele. Ali começou a brincadeira, porque havia poder criativo sobre aquele ser e sobre as rodas. Quando ele intentou maldade, ele desejou ser semelhante a Deus, a maldade brotou dentro do coração dele. E quando isso aconteceu, foi literalmente fundido o poder criativo com a maldade. Aí nasceu esse ser. Deus não criou esse ser. Ele auto se criou. Por causa do poder criativo, a maldade estava dentro dele. Resumindo, Wagner, todos vocês que guardam segredos, todos vocês que guardam mentiras dentro de vocês, para pensar um minutinho que você vai ver que antes da mentira você tinha um comportamento. Antes do segredo, você era um tipo de pessoa. E com o passar do tempo, você começou a se tornar um ser humano duro. Você começou a se tornar um ser humano bravo. Você começou a se tornar um ser humano seco, cético, de coração endurecido. Por quê? Porque quando você guarda uma característica das trevas dentro de você durante muito tempo, aquilo, com o poder criativo que existe dentro de você, começa a adulterar o seu caráter. Tudo bem? Então não percam tempo com isso, nem gastem mais tempo antes de resolver isso o mais rápido possível. Isso produz câncer, isso produz doenças físicas, doenças psicossomáticas, isso produz, sabe, pessoas se destruírem dentro do casamento, arrebentarem com a vida e estrutura de filhos, porque infelizmente estão todos doentes por causa desse tipo de estrutura. Então não percam tempo com isso, tá? Apêndice feito, deixe de lado. Conseguiu entender, minha flor? Então é bem importante que você entenda isso. Se você não conseguir ter um relacionamento em luz com seu esposo, como Paulo fala e Jesus fala, você não vai conseguir usufruir de muitas características, como, por exemplo, satisfação e realização. Você não vai conseguir usufruir de harmonia dentro do casamento de vocês. Você não vai conseguir usufruir da capacidade de conseguir perdoar seu marido. Você vai sempre ficar desconfiando dele. Aí você vai começar a acreditar, como todo mundo acredita, que ciúmes é de Deus, é uma prova de amor. Nunca foi e nunca vai ser. Ciúmes é uma ação carnal. Infelizmente, a Bíblia tem um texto aqui que o tradutor, o senhor padre, não soube traduzir direito. Mas eu respeito a tentativa dele de tentar traduzir isso. Eu respeito de verdade isso. Porque não é fácil você tentar traduzir uma palavra só o termo "eu não gostaria que você estivesse lá", "eu gostaria que você ficasse perto de mim", "eu não gostaria que ninguém te machucasse", "eu não gostaria que ninguém te fizesse mal", "que ninguém te enganasse, mas que você me ouvisse para que eu te protegesse, para que eu te guardasse e te instruísse". Como é que eu escrevo tudo isso em uma palavra só? O cara escreveu ciúmes, cara. No grego não é isso que está escrito. No grego está dizendo essas palavras que eu acabei de te dizer. São esses significados que tem no grego quando fala que o Espírito Santo tem ciúmes da gente. Entenderam?
Então eu até respeito a tentativa dele. Infelizmente não deu certo, mas essa é a tentativa dele. Aí vem ciúmes, a briguinha, que é normal, né? Todo casal tem briga, né, gente? Não é verdade? Não. Não é verdade. Literalmente não deveria existir. Segundo os ensinos de Jesus e os de Paulo, não deveria existir briga dentro do casamento. E elas acontecem por causa disso. Uma das grandes raízes é essa. Perfeito? Vamos voltar pra cá, gente. Só um pedido pra todos, tá? Nada a ver com a pergunta dela em si. Só um pedido. Vamos tentar centrar só na voz de Deus pra gente conseguir chegar onde a gente tem que chegar. Eu criei uma palavra aqui hoje de manhã pra facilitar o entendimento. Voz inicial, voz mediana e voz em realidade. Quem chegou atrasado perdeu o comecinho. Voz de início aqui é aquilo que nós começamos a mencionar aqui, explicando para vocês os sentidos e as coisas. Agora, eu vou tentar de uma forma um pouquinho mais minuciosa explicar para vocês o processo, agora um pouquinho mais calma, o processo de como Deus faz, como que sai de dentro dele, como entra dentro de você, como que é feita a interpretação e assim subconsequentemente. Suponhamos que o pai deseja falar com esse moço bonito aqui, tudo bem? Ele é um... O pai é um... Espírito. Esse ser precioso aqui é o quê? Um ser tricotômico, ele é composto de alma, corpo e espírito. De espírito, alma e corpo. Quando a Bíblia fala sobre carne, está falando de... Alma e corpo, não separa os dois, é os dois juntos. Existem vocábulos separadinhos para cada um deles, beleza? Quando o pai vai falar com esse moço, é uma conexão de espírito com espírito. Só que se o espírito dele não está treinado, quem vai fazer essa intermitência? Quem vai fazer essa captação dessa informação? Quem vai fazer essa tradução simultânea? Quem vai fazer isso? É a alma dele. Se a alma dele está suja, ele pode interpretar aquele sentimento de uma forma completamente diferente. Eu lembro de chegar numa moça uma vez e falei assim, bom dia. Ela, o quê? Você me odeia? Eu falei, meu Jesus, eu falei bom dia, já tá assim, imagina você falar boa noite. Sabe, eu tomei um susto, eu falei, gente, eu só falei bom dia. Olha o nível da ofensa da pessoa. Entende? Por exemplo, recentemente, morando no Ribeirão da Ilha, que é um bairro que existe ali em Florianópolis, eu tive a experiência de Deus me pedir a voltar a fazer coisas que eu fazia no passado, só que agora do jeito certo. E eu parei e falei, pai, veja como são as coisas, né? O senhor dá um ensinamento santo do teu reino para um homem naquela época que sou eu, religioso, até o último fio de cabelo, eu pego o seu ensino, torço ele, amasso ele e enfio ele dentro da religião e transmito isso para as pessoas. Porque foi o que eu fiz quando eu falei, seja ouvido pelo Espírito Santo. Ou seja, pergunte para ele se ele quer que você coma, se você beba e todas essas coisas semelhantemente. Aquilo virava uma regra, o pai falou assim, Wagner, perceba. Você chegava dentro do seu quarto e falava assim, Wagner está errado. Não, a gente só vai atualizar. Que cueca que o senhor quer que eu vista, Espírito Santo? Falou, engraçado, você me perguntava qual cueca você queria que eu usasse, você queria que eu te dissesse, o tênis. Mas na hora da decisão, se você vai, se você não vai, você tomava sozinho. Na hora das decisões cruciais, quem fazia isso era você sozinho, não eu. Só me vê aquele texto, por que me chamais de Senhor, Senhor? Eu não queria me obedecer. Você me entende? O pai falou, Wagner, o ensino não está errado. A estrutura pelo qual você gerou e produziu, isso sim estava errado. E o relacionamento só se inicia quando você participa, seu pai, das pequenininhas coisas. Quem me entende? Quem está comigo? Então eu não estou pedindo para você simplesmente perguntar para ele qual comida você deveria comer só para você treinar a voz de Deus. Eu já estou te ajudando a iniciar um relacionamento com seu pai. Quem está comigo aqui, diga oi. Tá bom? É isso que você precisa entender e prestar atenção. O pai falou, Wagner, não tem como você participar. Vai até pro livro nosso daí, tá escrito lá já prontinho. Eu tive a total consciência de que quanto mais eu participar, o pai, das pequenas coisas, mais estrutura eu vou ter do momento decisivo, que é aquela hora que você tá debaixo de uma pressão terrível. Você quase não tá conseguindo se aguentar. Nessa hora, se você pratica em coisinhas pequenas, é mais fácil derrubar um problema grande. Não é verdade? Por isso que Davi pegou 5 pedrinhas, foi para um cantinho, treinou, acertar tudo quanto é latinha que existia no Antigo Testamento. Quando ele se encontrou com Golias, ele conseguiu derrubá-lo de uma vez só. Ele estava estruturado para isso. Ele só teve força para dizer quem é esse circunciso, porque afinal de contas ele estava treinando. Quem me entendeu? Essa prática é extremamente muito importante.
Por isso que Jesus levou os discípulos à prática durante um bom tempo, até soltá-los e deixá-los começarem a se desenvolver sozinhos. Tudo bem, gente? Então, Deus é um Espírito, Ele é um Espírito. A conexão entre os dois para esse sentimento informativo acontecer, para que Deus se comunique com ele através do Espírito, a primeira coisa que Deus vai fazer é olhar para o Espírito dele e ver como e de que jeito ele vai conseguir falar com o nosso guerreiro aqui. E nisso ele vai usar todas as formas possíveis. Vamos falar de voz inicial. Ele vai tentar chamar a atenção dele. Quando se trata de voz inicial, a gente está falando de chamar a atenção. Tem pessoas aqui que falam, gente, então a voz de Deus é isso? Não, não é só isso. Isso é a voz inicial. Ele vai tentar chamar a atenção dele de alguma forma. É um sinalzinho conhecido para ele, como por exemplo, para nós aqui ficou conhecido o tal do coração. Para outros aqui, a borboleta. Ou então chuva. Ou então, o que mais? 23. 23 tá famoso já. Tá uma galera no 23 aí já. Vento. Borboleta, cigarra. Cigarra, gente. Hã? Pássaro. Gente do céu, você vê que coisa mais linda. Eu tava vendo meu escritório improvisado lá. Eu cheguei a ficar sem internet em casa. Aí eu ia lá pra uma pizzaria, Deus me revelou a senha da pizzaria, eu usava a internet da pizzaria. Isso é errado, conversa pra ele. Quem me revelou a senha foi ele. Então você reclama com o pai aí. E eu sentava lá assim, e um dia eu tava muito chateado. Extremamente chateado, porque eu não queria estar passando por aquilo que eu tava passando. Porque, puxa, o conforto da sua casa, sentar no seu sofá, usar sua internet dentro de casa é muito melhor do que você ter que ir pra rua, num frio de rachar mamona e ter que ficar usar a internet. Eu lembro que um dia eu tava usando a internet tava lenta. Eu falei, ah, vou lá reclamar pra ele. Poxa, sai lá de casa pra usar, o cara dessa internet ruim aí. Ah, sangue de Jesus. Ah, eu falei, tá bom, não vou reclamar não, porque eu sou uma pessoa grata. Aí eu tava muito chateado no dia, e o pai me chamou a atenção de uma forma externa. Pássaros chegam perto da gente? Mas naquele dia chegou. Tinha uma mesinha assim, que era mesmo meu escritório, né, que é onde o pessoal jogava dama. Sentei ele bonitinho, vem um passarinho pulando. Gordinho, bonitinho, pensa naqueles bichinhos redondinhos, assim, bem fofinhos assim mesmo. Eu não sei se é João. Como é que chama lá? Me falaram que é João de Barro. É João de Barro quem? Cadê? Quem viu? João de Barro, que é lá que eu te mostrei, né? Então, pronto. O mano ali conhece. Era o João de Barro, mas bem gordinho. Era um João de muito barro, né? Porque era bem gordinho. E ele veio vindo, assim. Primeiro ele veio olhando e eu ainda duro ainda. Ele veio, subiu o banco, subiu a mesa, parou na minha cara, assim, ó. Olhou pra mim e ficou olhando pra mim. Eu falei, Deus? É o senhor? Ele fez assim, virou e voou. Rapaz, me arreganhei na hora. Eu tava igual o Felipe. Eu te vi debaixo da figueira. Rabone, mestre. Eu falei, já tava desse jeito, já tava todo aberto. Que coisa linda, você tá vendo? Isso é ele fazendo. E você não pode excluir isso aqui. Tem pessoas que estão na ansiedade, querendo participar da voz mediana aqui, e ficam se quebrando à toa. Isso é ele, gente. Arrepiou aqui agora. Vocês estão me entendendo? Essa é a voz inicial, é quando Deus começa a capturar a sua atenção, ele começa a cativar você de alguma forma. Não importa o que for do que for, a primeira coisa que você tem que fazer é desconfiar se é Deus. Não importa se é um passo, não importa se é um carro, não importa se é uma placa, não importa se é um número, não importa se é alguém falando. Que nem um outro guerreiro lá, que foi mudar pra Florianópolis. Tava lá no estado do Paraná, parado, falei, como é que eu sei se Deus quer que eu vou? De repente, na rádio de Paraná, previsão de tempo de Florianópolis, Santa Catarina. Ah, gente, deixa eu ver se eu tô na esquina. Rapaz, eu fui ministrado dentro de Dourados, lá no Mato Grosso do Sul. Aí eu falei, Deus, eu parado assim, né? Eu virado pra cá, fui colher uns milagres que tinha acontecido lá de cá. Eu falei assim, ah, eu não sei se Deus quer que eu vou pra Florianópolis, cara. Aí subiu o rapazinho do milagre. Subiu assim, com a blusa fechada. Eu falei, o que aconteceu com você? Ah, eu fui curado. Quando ele abriu a blusa, tinha escrito Florianópolis no peito dele. Eu falei assim, pera, eu vou contar meu testemunho. Tô sendo curado aqui agora também. Senhor Jesus, cara, sabe? Então ele usa circunstâncias, coisas, objetos e qualquer coisa que ele vê na frente. Pensa num pai desesperado tentando chamar a atenção do filho dele. Ele usa tudo que você pode imaginar, mais um pouco. Gente, eu fui ver o campeonato do Thiago lá na Inglaterra. E primeira vez que eu ia pra lá, não sabia, gato do mato, moço da roça. E parou uma moça e olhou pra minha cara assim, pra onde você vai? Eu falei assim, eu vou pra cidade lá que eu tinha que ir. Ela pegou, olhou na minha cara assim, dá seu passaporte. Você vai pra lá? Falei, sim.
tipo, você não vai entrar. Rapaz, mas pensa no gelo. O gelo entrou na unha do dedo e foi subindo. Eu peguei e falei, pai, o senhor falou pra mim que eu ia, não ia? Ele falou, Wagner, ou ela ou eu. Eu falei, o senhor. Saí andando, tá gravado no meu celular. Cheguei naquela partezinha que você vai entrar pro avião. Olhei em cima do avião. Um sol, assim, gente. Coisa mais linda do mundo. Aquele solzão bonito. O pai falou, Wagner, vira pra trás. Eu virei. 50 metros. Chuva e arco-íris. Eu falei, nu! Ele falou, você vai ou não vai? Eu falei, já tô lá dentro. Ele usa circunstâncias pra falar com você. E não é porque é a voz inicial que é fraca. Não é porque é a voz inicial que não pode acontecer coisas sobrenaturais incríveis. Quem me entende? Não é assim. Ele quer que você saiba que ele está com você o tempo todo. Rapaz, parece que tudo que eu olho é 23. Tudo que eu começo a ver é 23. E 23 se tornou um 23 foi quando eu fui pra lá, pra poder estar junto com eles. E eu quero que você guarde isso. Depois disso, Deus percebeu que eu dou atenção pro 23. Agora ele chama a minha atenção com 23 em tudo quanto é lugar que eu vou olhar. 23 para mim se tornou uma referência de que ele está cuidando de mim, que ele está me protegendo. Por isso que vocês já viram já algumas camisas 23. Quem já viu? A Estampai pegou lá e fez camisa do 23. Você entende? Sendo vencido pelo amor dele, sendo coberto pelo amor dele. Essa é a ideia. Vocês conseguem me entender? Então ele usa essas circunstâncias para falar conosco. Bora de novo. Espírito de Deus, do Pai, pro Espírito do Filho. Perfeito? Já tá pegando já? Ele tá chorando. Vamos de novo. O que você está sentindo? Um amor. Ah, coisa linda. Ah, gente, se eu ficar sem ver isso aqui, eu acho que eu morro. Ah, tenta com... Vê se dá certo pra cá também. Ah, já pegou. Ai, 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 ai. Ai, coisa boa. Ué, esse aqui é, papai tá pronto aqui. Show de bola. Ou seja, o Espírito do Pai quer se comunicar com o Espírito do Filho. Essa comunicação não é de Espírito para alma, é de Espírito para Espírito. Não existe essa comunicação com a alma direto. É direto com o Espírito. Automaticamente, aquilo que o Pai quer dizer para você vai vir de encontro com o seu Espírito. Aqui nós já estamos falando da voz mediana. Tá? Aqui é onde a grande maioria dos ministros mundiais vivem. Aqui é onde praticamente todos eles vivem. São pouquíssimos os que ouvem em realidade, pouquíssimos mesmo. Aqui é o que todo mundo ouve, tá? Na linguagem que todo mundo me entende. Sentimento informativo, mas vamos continuar no ouve. Aqui é onde todo mundo ouve. Consegue me entender? E aqui é onde todo mundo faz aquela ideia de superstar porque ouve voz mediana. Gente, por favor, torna a repetir. Não banalize, não descredibilize. Mas também não crie uma distância ou aquela ideia de tipo, quem tem... é um semideus. Gente, todos têm o direito de ouvir a Deus. Isso é para qualquer pessoa. Wagner, até para mim, até para o diabo, porque ele também ouve o Senhor. Tudo bem, gente? Tem texto aqui que fala que o diabo treme e teme a Deus. E ainda diz que as pessoas não fazem isso. Resumindo a brincadeira, ele tem uma alma dentro dele. Vem em forma de sentimentos. Forma do quê? Não é uma voz, gente. Tá? Não é uma voz. Eu falo ouço aqui, é só para vocês me entenderem. Chama-se sentimento informativo. Sai um sentimento de dentro do Espírito de Deus, entra um sentimento dentro do Espírito do homem. Bum. A partir do momento que esse sentimento entra dentro dele, o ser humano começa a perceber que algo tá diferente,
É como se quisesse dizer alguma coisa, é como se quisesse falar alguma coisa, é como se você tivesse que entender alguma coisa e por aí vai. Eu vou dar uma vírgula aqui antes de nós começarmos a parte do meio. Quem já se sentiu angustiado aqui, levanta a mão. Levanta bem alto mesmo, pra ver quem não levantou aqui. Praticamente todo mundo, abaixa a mão. Agora, como é que você tem coragem de dizer pra mim que Deus nunca falou com você? Como é que você tem coragem de dizer pra mim que Deus nunca falou com você? Infelizmente, o sistema evangélico juntamente do diabo acabou ensinando para as pessoas, o sistema religioso acabou ensinando para as pessoas que angústia é uma ação maligna. Angústia não é uma ação maligna. Absolutamente não é. Existe uma diferença entre angústia e agonia. Eu vou dizer para você o que é agonia. Automaticamente você já vai conseguir se identificar o que é angústia. Agonia é uma coisa que te deixa impaciente. Você fica ansioso, coração palpitante, dá até rubor no rosto, você fica com raiva, você fica com crise de impaciência, intolerância, você não consegue sentar o bumbumzinho numa cadeira mais do que 3 minutos, vai te dando loucura, você fica, meu Deus do céu, gente, e você quer fazer alguma coisa, você joga, você liga, você toma banho, você vai no banheiro, você faz compra, você quer fazer alguma coisa que você fica agoniado, isso chama-se agonia, isso não é angústia. Perfeito? Angústia é diferente. Angústia é completamente diferente. Vírgula. Deixa eu voltar aqui, que o pai quer que eu volte pro outro lado aqui. A partir do momento que o sentimento sai de dentro de Deus e entra dentro do ser humano, quem vai fazer a interpretação desse sentimento é a sua alma. Diga minha alma. É a sua alma que faz isso. Ela pega esse sentimento e vai fazer a interpretação. Por isso que Deus não fala inglês com ninguém. Deus não fala alemão com ninguém. Deus não fala português com ninguém. Deus fala com o seu espírito, que não tem idioma. Tudo bem, gente? Quem pega esse sentimento e o traduz ao seu idioma, quer seja qualquer um que você saiba falar, é sua alma. É ruim, né? A gente chama esse povo de dondoca, crente dodói. Agora criaram a moda aí do crente Nutella, não é isso? Olha o que eu já ouvi, já, gente. Rapaz, Nutella é bom, né? Ele quer estragar Nutella botando isso aí em coisa ruim. Mas isso não, gente. Nutella você põe no pão, é nos outros, né? Então, filho, você não viu nada ainda, creio Nutella. Entenderam? Então, na realidade, não. Depois que eu fui descobrir que esse negócio de Nutella começou a acontecer por causa de um tal do youtuber que chama Felipe Neto, que um dia fez uma banheira de Nutella e pulou lá dentro. Ó, da onde veio o tal do creio? Ó, de onde vai parar a banheira dele? Vai parar dentro da igreja. Um tal do creio Nutella. Você vê onde vai parar. Então, o que eu queria que vocês entendessem? Imagina, eu tava hábito de ficar fazendo etimologia, né? Eu fui fazer etimologia do assunto também. Então, o que eu quero que você entenda? Falar com essas pessoas é muito delicado por causa da rejeição. Agora, você imagina, uma alma extremamente rejeitada tentando interpretar o que Deus está dizendo para ela. Será que vai errar ou vai dar certo? A pessoa interpreta tudo errado. Ela sai da casinha, cara. Como diz o pessoal do Rio Grande do Sul, ela sai do galpão, não é isso? É assim que fala, né? Ensinaram esse negócio esse tempo atrás aí. Consegue me entender? Então não é assim que funciona, não é isso que nós deveríamos pensar e nem assim que deveria funcionar. Por isso a necessidade de nós tratarmos do nosso caráter. Quanto mais seu caráter for tratado, mais estrutura você tem para interpretar a voz de Deus. Mais estrutura você tem para ter relacionamento interpessoal com as pessoas. Mais estrutura você tem para o seu relacionamento com Deus. Por isso que a gente não fica brincando. Aqui parece Daniel San, gente. Aqui filme engraçado. O carinha passa o filme inteiro lixando o chão, gente. Vai me dando agonia. Primeiro capítulo, segundo, o rapazinho tá lá lixando o chão. E se ele não tá lixando o chão, ele tá pintando parede. Chega no final do filme, até ele se incomoda. Eu falo, o seguinte, eu tô o filme inteiro aqui lixando esse troço, eu quero lutar karatê. O capitão também, vem cá então. E pá, agora faz assim, ó, aqui, assim, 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 beleza? Beleza. Então tá bom, vai, vai. Ele olha assim e fala, tá vendo? Você já luta. Falo, como assim? Até ele se estranha. Aí depois o Miyagi fala pra ele, vai lá limpar o carro. Eu falo, pode deixar. Eu já sabe, tá treinando, né? Uma pessoa que trata caráter, ela tem testemunho no mundo espiritual. Ela pode não ministrar milagre. Ela pode não saber fazer isso. Mas se ela colocar a mão sobre uma pessoa, ela consegue atingir isso sobre a pessoa por causa do caráter. Quem me entende? Qual a diferença de Jesus e dos demais? Jesus disse, nem todos que dirão Senhor, Senhor, herdarão o reino dos céus. Não é isso? É ou não é? O que tá acontecendo aí? Ele tá com rubor já. Diferente, né? Seu poder de Deus, querido. Seu pai tá aqui. Ele tá vermelho.
Ai, ai, ai. Então, assim, o que, que eu quero que vocês pensem? O caráter faz com que você saiba organizar as coisas do jeito certo. A maioria das pessoas hoje, elas não têm consciência disso. Elas não têm consciência do impacto que o caráter faz. E como elas parecem não ver resultado quando começam a tratar esse... Tá tão igualzinho, cara. Que eu tô achando que é o CD que tá tocando, velho. Eu tô esperando a batida. Tu, tu. Esse Vinícius é um sucesso. Então, querendo ou não querendo, a pessoa ela por falta de caráter, ela não consegue usufruir da grande maioria das coisas do mundo espiritual. Presta atenção. O seu dom pode te levar a lugares que o seu caráter não te vai permitir permanecer ou ficar nesse lugar. Você pode ter um dom musical incrível, mas também pode ser uma terrível de uma piricrente. Você me entende? Eu cansei de ver isso, cara. Cansei. Eu lembro de chegar numa tribuna uma vez, foi uma mulher cantar. E ela chegou com um vestidão grandão, seus irmãos viram o vestido dela. Aleluia, Jeová Necóbias! E os irmãos sentaram. De repente a cantora chegou. Salve os irmãos, com a paz do Senhor, e deu a primeira virada. O rasgo do vestido dela devia vir aqui, ó. O irmão fez assim, ó. Aleluia, Jeová! Sentou, olhou ele, sangue do eterno Deus. De graça e misericórdia, ó Senhor, aleluia. Eu não esqueço dessa cena nunca mais na minha vida. Mas nós não profetizamos em seu nome, maior, maior dom. Amor não é dom, tá, gente? Se alguém diz pra você que amor é dom, você vai precisar ler Coríntios 3 de novo e descobrir que amor não é dom. Não existe isso na Bíblia Sagrada. Não existe um texto bíblico que diz que amor é dom. Então não caia nessa lorota no conto do vigário. Segunda coisa importantíssima, fala, não profetizamos nós em teu nome? Mateus capítulo 7. Não expulsamos demônio? Sinal de autoridade. Não fizemos maravilhas ou milagres? Maior sinal visual. Ou seja, é como se Deus estivesse falando com a nata dos usadinhos por Deus, né? Com a nata dos mandarabassuia, né? Isso aí? Jesus fala o quê? Apartai-vos de mim, vós que praticais. Vamos ficar com a palavra iniquidade. O que é iniquidade? Barriga que gera pecados. O que é iniquidade? Bagagem geracional. Ou seja, o mal da minha família que estava no meu passado, que hoje permanece na minha vida, e eu não quero tratar esse mal e removê-lo de dentro do meu lar nem dentro da minha vida. Ou seja, meu pai era um agressivo, suponhamos, e gritava, no meu caso. Ele era um agressivo e gritava. Agora eu vou continuar agressivo e vou continuar gritando. Eu não quero remover esse mal de dentro de mim. Quem me entende? O pai não tem problema com quem peca. O pai tem problema com quem pratica o pecado. Perfeito ou não perfeito? Você encontra isso na Epístola de João, capítulo 3. Vocês entendem? É isso que vocês têm que entender. Então, quando nós falamos de caráter, o que nós mais zelamos no nosso meio é isso, é justamente para que você ande dentro do mundo espiritual com legalidade, para que você se mova nas coisas de Deus sem ter problema, para que aquilo que você viva seja estável, seja de verdade estável. Tem coisas que são terríveis, gente. Mulheres, pelo amor de Deus, é só um apêndice rápido. A coisa mais chata que tem é você olhar pra uma mulher e ela solta Wi-Fi de sexualidade, que é outro assunto que nós poderíamos falar aqui, mas não vai dar hoje. Você olha pra mulher, parece que ela parece um site pornográfico, vestida. Ela olha pra você, ela solta um sinal de dentro dela, parece cadela no cio. Wagner, não fale isso, falo. É melhor falar do que conviver com pessoas desse jeito. Vocês me entendem? Isso é muito ruim. Chegaram meninas na escola que, pelo amor de Deus, cara, eu não consegui dar abraço. E mulher desse jeito eu não gosto de chegar nem perto. Senhor Deus. Se a mulher não tem isso, eu abraço ela, pego até no colo. Agora, se ela tivesse, eu não consigo dar nem uma perna de mão, eu consigo. Vocês entendem? Eu lembro aqui em Florianópolis, aqui, na época eu fui ministrar no culto de manhã, chegou uma dessas. Eu não sabia o que eu fazia. Menino, 19 anos. O que você fez, Wagner? Cada um dá o que tem, né? A mulher chegou assim perto de mim, eu falei, Deus, toca! Ela buia, tchum! Até hoje eu lembro e dou risada. Eu fiz errado, mas eu fiz o que eu na minha cabeça de fazer na hora. Não deveria ter feito, mas eu fiz pra fugir. Foi o único jeito que eu arrumei pra fugir, foi esse. Ai, ai. E o problema é que eu achei a menina bonita, isso que era pior. Isso que foi o chato, aí que eu fiquei pior, não era só Wi-Fi. Eu também achei interessante a brincadeira na época. Não era casado, mas achei.
Eu era casado, mas corria das mulheres tudo. Entenderam, gente? Então, isso que eu preciso que vocês entendam. Se nós não tratarmos o nosso caráter, se nós não investirmos de verdade naquilo que tem valor para Deus, Deus, ele é o quê? Santo. Santo não é uma prática, é resultado de uma prática de justiça. Ou seja, Jesus, ele disse uma coisa maravilhosa. Jesus expulsava demônios. Presta atenção. Jesus profetizava. Jesus fazia sinais e maravilhas. E não tinha nenhum problema. Por que que ele disse, daqueles que chamam Senhor, Senhor, não profetizamos? Ele falou assim, olha, o cidadão profetizou, o cidadão operou milagres, o cidadão expulsou demônios e foi apartado do reino do Pai porque praticava iniquidade. Jesus fez as mesmas coisas e é rei desse reino. Quem me entende? Qual que é a diferença dessas pessoas e Jesus? Caráter, gente. Linguagem bíblica, justiça. Linguagem bíblica, agradar a Deus. É isso que significa na Bíblia Sagrada. Quem está comigo? Então, essa é uma das grandes características. Eu vou explicar duas coisas rápidas. Não vamos detalhar muito por causa do tempo, tá? Não vamos detalhar muito, mas isso aqui vai dar para ajudar vocês. Quando a Bíblia fala de jejum, existem dois jejuns na Bíblia Sagrada. Existe o jejum de alimento e existe o que a Bíblia chama de verdadeiro jejum. Você vai encontrar ali em Isaías. Wagner, quais dos jejuns são melhores? O verdadeiro. Aí um dia me questionaram e falaram assim, Wagner, se esse jejum verdadeiro ele é tão bom, por que Jesus não fez? Foi porque ele nunca precisou. Faz pergunta lá, mas não me dá a oportunidade de responder, que se desse a oportunidade de responder, ia ter resposta. Vocês me entendem? O verdadeiro jejum é afligir a sua alma. O que é afligir a alma, Sr. Vinícius Cardial? Seu microfone tá ligado, vai. É isso aí que é afligir a alma. O que, que é afligir a alma, Vini? Afligir a alma seria você monitorar ela e corrigir ela com o Pai. Você lembra onde está isso na Bíblia? Em Salmo 69. Verso 10, né? 11, eu acho. 10 ou 11. Um segundo para vocês abrirem, vai, bora. Isaías 58. Vocês estão vendo que eu estou botando o cara na parede, né? Se ele erra aqui, ele está frito. Wagner, por que você botou o Vinícius na parede? Porque eu não sabia onde estava. Onde que é mesmo, Vinícius? Isaías 58 e Salmo 69, 10 ou 11. E nessas horas você vê se o crente lê a Bíblia ou não. As páginas estão tudo grudadas. Desculpa a revelação, gente. Foi mal. Vamos lá. 69, bora. Verso 10. Quando choro e castigo com jejum a minha alma, suporto afrontas. Quando choro e castigo com jejum a minha alma, suporto afrontas. Senhor Vinícius, Jesus disse uma frase. Você vai responder uma pergunta para mim, mas até aí. Você vai responder isso aí de um jeito diferente para eles entenderem. Jesus, ele disse assim, ó, que existem caças de demônios que só saem com jejum e oração. Como é que faz para resolver esse problema aí? Mantendo caráter e continuamente tratando ele, na verdade. Quando Jesus disse que essa caça de demônios só sai com jejum e oração, Jesus está dizendo sobre afligir a sua alma. Entende? Quando se fala de afligir a alma, quando se fala de tratar a alma, tá falando de... O texto fala sobre... Eu vou resumir, não adianta a gente ficar abrindo muito o leque, senão nós não saímos daqui tão cedo. Isso aí nós temos tudo gravado na escola, você pode assistir no nosso canal Papai no YouTube. Presta bastante atenção. O texto fala... Opa, alguma coisa errada aí, ó. Tá ligado esse aqui? Ah, ali, né? Tá, perfeito. Quando o texto fala sobre afligir a alma, está falando sobre tratar a sua alma, sobre tratar o seu caráter, remover a sujeira que está ali dentro. A palavra pureza que Jesus fala no Novo Testamento está falando sobre não misturar. O que é pureza? Uma única substância. O único ensino de Deus tem que estar dentro de você. Não tem que existir intermitência de outros ensinos. Entende? Não pode existir um pedaço seu com um pedaço de Deus, um pedaço do reino das trevas com um pedaço de Deus. O ensino que tem que estar dentro de você é o que saiu da boca de Jesus e o que sai da boca do Pai. É isso que você tem que entender. Não pode existir outro ensino a não ser esse. Você tem que guardar isso dentro do seu coração. Mais uma coisa importantíssima.
Aqui está falando que eu só consigo suportar afrontas quando eu aprendo a afligir a minha alma. Eu aflinjo ela com jejum. O que, que é jejum? Monitorar a sua alma. É isso que é jejum. E eu vou mostrar para vocês. É monitorar a sua alma. É tratar seu caráter. É remover as impurezas. É perceber que você grita com as pessoas e parar de gritar. Para você ser manso, porque Jesus pediu para aprender a ser manso e humilde de coração. Uma das primeiras características da mansidão é falar baixo. Eu não aguento ver isso, cara. O pai chega na criança: não grita! Falei isso ontem. Não é verdade? É hipocrisia dizer faço o que eu faço, não faço o que eu faço, faço o que eu falo, mas não faço o que eu faço? Vocês me entendem? O que nós vimos Jesus ensinar era exatamente o que ele vive. Verdade ou mentira? Não dá para ser diferente em você. Como é que você quer? Jesus falou: se vocês guardarem as minhas palavras, eles guardarão as suas. Falou ou não falou? O que significa guardar? Ouvir, entender, praticar e mencionar. É isso que significa guardar. Guardar não é pegar uma meia, colocar dentro da gaveta e fechar, não, gente. Isso é no nosso idioma. Naquele idioma ali significa ouvir, entender, praticar e mencionar. Ou seja, dar às pessoas. É isso que significa a palavra guardar. Entende? Quem tá comigo? Ou seja, quando que esse mocinho aqui vai parar para sentar para me ouvir? Quando dentro do espírito dele existir a verdade de que eu sou um filho de Deus e o que sai dos meus lábios é o que ele precisa para ele poder crescer. Verdade ou mentira? Mas como é que ele vai ter essa certeza? Quem vai implantar essa certeza dentro dele é o próprio Deus. Jesus disse: as minhas ovelhas ouvem a minha. Um dia eu falei: Jesus, por que as pessoas não vêm? Tem milagre aqui. Olha, todo mundo foi curado. A mulher de cadeira de rodas está de pé. O moço, ele era cego, está vendo? Eu não entendo. Olha a atmosfera de poder que tem dentro desse lugar aqui. Por que as pessoas não vêm? Fui ter essa resposta em 2014. Quando eu li esse texto: as minhas ovelhas ouvem a minha voz e me seguem. Ou seja, Jesus não falava na minha boca. Podia ter os milagres dele, mas a voz dele não ecoava nos meus lábios. Eu não tinha o caráter dele. Eu não me parecia com ele. Eu não tinha o cheiro do perfume da rosa do Sarão. Presta atenção. O Pai só vai atrair as pessoas para perto de você quando você de verdade refletir quem ele é. Se você não refletir quem ele é, ele não pode atrair as pessoas para perto de você. Porque senão, ao invés de você tentar ajudar essas pessoas, você vai machucar essas pessoas. E o Pai não quer machucar mais ainda o povo que já está extremamente tão macho. Quem me entendeu? Estão comigo ou não? Hoje é de extrema importância que você entenda isso. Jejum significa lavar a sua alma, limpar o seu interior, ter atitudes de caráter. É isso que significa jejum. Eu aflinjo a minha alma, com jejum. E suporto afrontas. Não é isso? É ou não é? Isaías 58, bem rapidinho, corre. Falei Isaías aqui, irmão. Amém, irmão. Vamos lá. Ai, eu vou ler bem rapidinho, tá, gente? Pra nós não perdermos tempo. Porque eu preciso que você saiba disso daqui. Eu não tenho certeza se todo mundo já estudou isso aqui, sabe desse assunto, que senão você não vai entender. E eu vou ficar muito triste ver 40 pessoas aqui entender e o resto não entender. Alguns aqui eu sei que conhecem esse texto, outros não. Isaías 58, versículo 1, bem rápido, presta atenção. Clama em alta voz e não te detenhas. Levanta a tua voz como a trombeta e anuncia ao meu povo a sua transgressão. Significa que quebrou as regras. Jesus. Cadê? E a comunidade de Jacó, os seus pecados. Está falando do povo. Pois dia a dia me procuram, tem prazer em saber os meus caminhos, como um povo que pratica a justiça. Olha o texto, gente. Como um povo que pratica. Já pegou já. Tá esperto. Tá vendo como é que português é bom? Ele já pegou aqui no primeiro texto. Lindo. Isso.
Ou seja, como um povo que pratica, como um, não como o. Tá? Como o é uma coisa, como um é outra. Isso. Como um povo que pratica justiça e não deixa os mandamentos do seu Deus. Pergunta-me pelos... O quê? Direito da justiça? Sabe qual que é o direito da justiça? O agradar do coração de Deus. Esse é o maior direito da justiça que você deveria se preocupar. Aqui eles estão preocupados com os benefícios da justiça. Você me entende? O quanto isso vai somar e beneficiar você em alguma forma. Quem está comigo? Vamos continuar aqui mais um pouquinho. Pergunta-me pelos direitos da justiça e tem prazer em se chegar a Deus. Dizem, por que jejuamos nós? E tu não atentas para isso? Por que afligimos as nossas almas? Tá vendo? Olha o afligir lá que você viu aquela hora, tá vendo que legal? É a mesma expressão hebraica que tá aqui, as duas são iguais. Agora, o que é afligir a alma? Você vai ver agora aqui, olha que bonitinho, ó. E tu não atentas para isso, por que afligimos as nossas almas e tu não sabes? Contudo, no dia em que jejuais... Agora é Deus respondendo, tá? Contudo, no dia em que jejuais, prosseguis nas vossas empresas e explorai todos os vossos trabalhadores. Deus está dizendo, vocês estão ficando sem comer, mas não é esse o jejum que eu quero. Na hora de trabalhar, vocês estão explorando aqueles que trabalham para vocês. Olha pra você ver que legal, Diogo. Lembra que nós conversamos ontem, que eu fui... Nathan me pediu pra brincar com ele de bilhar ontem, eu fui brincar com ele de bilhar. Depois eu joguei uma partida com os meninos. E tem um negócio lá que eles estavam me ensinando que chama prego. É quando você joga a bolinha atrás da outra bolinha pra você atrapalhar o outro do outro não conseguir jogar. Aí eles tentaram me perguntar, tem como fazer o prego sem fazer do jeito errado? Eu falei, tem. Se você enxergar como um jogo e simplesmente pensar que você tá criando um ato de dificuldade pro seu oponente, é uma coisa. Aí não tem problema dentro do seu coração. Agora, se você pensar assim, vou ferrar ele. Agora é hora. Você já está produzindo maldade dentro do seu coração. A mesma atitude, ela fica ruim. Olha para você ver aqui no texto. Ó. Prossegui nas vossas empresas e explorai todos os vossos trabalhadores. Ou seja, eu poderia pedir para que as pessoas trabalhassem e zelasse para que elas não trabalhassem em excesso. Aqui não. Aqui está existindo um explorar. Além da necessidade. Eu acho que é do tio Vini essa ainda. É do tio Vini. Depois o papai vai comprar um pra você, tá bom? Te amo. Verso 4. Para contendas e debates jejuais. Tá vendo? Além de explorar as pessoas, ele tá dizendo. Para contender, para praticamente brigar e debater, você jejuou. E para ferirdes com o punho iníquo. Olha pra você que beleza, hein, gente? Rapaz, o que, que será que é jejum, hein? Não jejuais como hoje. Para fazer ouvir vossa voz no alto. Vocês não jejuam para desprender o espírito de vocês, da alma de vocês. Vocês não jejuam para atingir justiça e conquistar a santidade, para que a voz de vocês seja ouvida no alto. Tá vendo? Tem neguinho aí fazendo jejum de chocolate, jejum de bala, jejum de viagem. Ah, que fofo. Ah, que jejum Nutella. Jejum de WhatsApp. Já ouvi, cara. Instagram. Instagram não, Instagram. Instagram é dos manto. Dos frufru. Não é isso? Uma semana sem assistir Faustão. Misericórdia, não sei nem quem que é ele. Mas a última vez que eu vi ele, ele tava magro. Jejum de esposa, gente. Tá amarrado. Tá amarrado não, filho. Tá repreendido. Se amarrar, fica junto com você. Jogar fora esse negócio. É total desculpa para um ofendido. Primeiro ponto crucial. Coríntios capítulo 7 diz. Não vos defraudeis uns aos outros, a não ser por consentimento mútuo para vos aplicardes em oração. Depois disso, ajuntai-vos para não serdes tentados em vossa incontinência pelo diabo. É isso que está escrito no texto. Esse texto eu não esqueço dele nunca mais na minha vida. Tá dizendo, não se prive um ao outro sexualmente, a não ser para vocês se aplicarem relacionamento com Deus. Depois disso, ajuntai-vos para que não sejais tentados no desejo sexual pelo diabo. Ou seja, para que o espírito de adultério não chegue diante de vocês. Nunca faça besteira.
10:4, para contendas e debates jejuais, para ferirdes com punho iníquo, não jejuais como hoje, para fazer ouvir a vossa voz no alto. Este é o jejum que eu escolhi, que o homem um dia humilhe a sua alma, incline a sua cabeça como um junco, estenda debaixo de si saco de cinza. Você está sem comer há tanto tempo que você já está até envergando já. É isso que ele está dizendo aqui, basicamente. É isso que chamas de jejum e de dia aprazível ao Senhor? Sabe qual é o problema? Jesus me ensinou uma coisa. No passado, gente, quando eu ministrava, cada texto que eu mencionasse, eu sabia o texto, contexto, etimologia, fundo histórico e todas as coisas. Se alguém viesse me questionar, eu já ia sair batendo com um tiro de ponto 50. Hoje, nem os versículos, mas você não tá. Jesus falou assim, Wagner, a verdade tem... O pai me disse, Wagner, a verdade tem que ser anunciada. Se alguém não concorda com aquilo que você diz, ela que procure dar um jeito de provar que você esteja errado. Jesus fez isso, ou não fez? Qual foi o dia que Jesus provou o que ele ensinava? Vocês me entendem? As pessoas me ouvem falando e não conhecem o texto, depois ficam questionando. Mas isso não está na Bíblia. Tá ou não está? O que é jejum, gente? É ficar sem comer? Ah, que legal, hein? 6. Não é este o jejum... Aí ele faz uma pergunta. Não é este o jejum que escolhi, que ele escolheu? Esse é o jejum de Deus. Quem me entende? Que sol... Ai, Jesus, até arrepia. Não consigo nem ler, velho. Sobe esse negócio aí, Vinícius, vai. Que solte as ligaduras da impiedade. Que... Ai, Jesus, eu vou chorar aqui, me ajuda. Nossa, cada vez que eu leio esse texto, eu vejo o quanto que o ser humano precisa mudar, o quanto que eu preciso mudar, o quanto nós somos faltosos e falhos, o quanto que nós deixamos a desejar relacionado às pessoas. Aí às vezes as pessoas me veem me esforçando, me matando, me fazendo um monte de coisa para que o conteúdo chegue na casa das pessoas, para que as pessoas possam ter alguma coisa, para que elas possam ser úteis de alguma forma. Eu falo, esse cara é fanático. Cara, eu não sou fanático, eu só quero ser útil para que meu pai tenha você que é dele. Eu só quero ser útil para que ele alcance quem é dele. Eu acho engraçado, o texto diz, todo trabalhador é digno do seu salário. Eu quero que Jesus receba o salário dele por tudo que ele fez aqui. E o salário dele não é dinheiro, é você. Você me entende isso? É você, você é o salário dele. De todo o esforço que ele fez para conquistar você para o pai dele. E ele veio fazer isso aqui na terra. Foi exatamente isso que ele fez. Que soltes as ligaduras da impiedade. Ou seja, desprenda as pessoas do pecado, desprenda as pessoas das raízes malignas, desprenda as pessoas do vínculo com o mundo, com o vínculo com a sujeira, com o vínculo com a maldade. Que solte as ligaduras da impiedade, que desates as cordas do jugo. Jesus disse, mestres hipócritas, atirai jugo tão forte sobre as pessoas, e além de não ajudá-los a carregar... Gente, esse texto é terrível, cara. Os mestres daquela época começavam a criar 1 milhão de regras, que é o que a religião faz, para ninguém conseguir chegar perto de Deus, gente. Hoje, para você poder entrar na igreja, você tem que batizar. Para ceiar, você tem que batizar. Para casar, tem que fazer não sei do quê. Gente, Jesus não pediu para fazer nada disso. Com o conceito que existe no dia de hoje, coisas semelhantes a essas acontecem de uma forma muito mais suave, muito mais tranquila. É uma dificuldade para as pessoas chegarem diante de Deus hoje. Às vezes você tem uma palavra profética na sua boca, pra você pegar um microfone como esse, meu Jesus, espera 40 anos se você quiser pegar um microfone como esse. Quem me entende? Ai, meu pai. Que solte as ligaduras da impiedade, que desates as cordas do jugo. Tem pessoas carregando um jugo religioso terrível. Você não viu a irmã Sheila contando aqui do jugo africano que existe? Ela passou dias em cultos do Espírito Santo para ver se ela poderia orar em línguas, para que ela pudesse fazer alguma coisa, porque afinal de contas ela não cantava, ela não dançava, ela não tinha esses dons aflorados como as pessoas dizem. Que absurdo, gente. É o jugo de um cabelo, é o jugo de um brinco, é o jugo de uma camisa, é o jugo de uma tatuagem. Eu vejo tanto Deus nessa menina, e a menina de repente é julgada dentro da igreja porque afinal de contas ela tem uma tatuagem. Ei, nosso editor lá é barbudo, tem largador, tem tatuagem. Qual o problema?
Qual é o problema? Wagner, então você está fazendo apologia, faça tatuagem. Eu não estou fazendo a tatuagem, eu não tenho. E não vou fazer. Não vejo isso útil para mim. Ele fez. Ele não fez agora, ele fez antes. Quem me entende? Qual é o problema de hoje ele estar ali? Ele vai deixar de ser amado porque ele tem uma tatuagem. Eu vi uma foto uma vez, gente. Aquela foto é um tapa na cara da religião. Um cara tipo o Guga, parece até com ele no negócio. Sabe aqueles motoqueiros de Harley Davidson dos Estados Unidos? Aqueles caras doidão, assim, com as barbonas grandona. Ele com a Bíblia na mão, assim, e um letreiro escrito assim: Jesus, o meu coração é seu. Do lado, um crente da língua quente. Desculpa, é. Um crente do lado, assim, né? Sentadinho, bonitinho. E um balãozinho. Você viu a tatuagem e a barba dele? O outro do lado, sentado. Você viu as roupas dele? E o do meio: Jesus, meu coração é seu. Que era o barbudo tatuado de roupa estranha. Sabe, são jugos, gente. São jugos terríveis. Você só pode pregar se você tiver teologia. Jesus não tinha. Você só pode pregar se você tiver teologia. Pedro era indulto, incauto, analfabeto, desprovido de curso superior. Quem me entende? Se ele fosse votar no dia de hoje, era com o dedão. Hã? Exatamente. Vocês me entendem? São jugos que as pessoas carregam o tempo todo. Eu lembro que uma das primeiras coisas que Deus me falou dentro do quarto, naqueles 2 anos trancados, foi: Wagner, existem 2.000 regras dentro de você que todos os dias você as pratica, Wagner. Todas as vezes que você faz algo de errado, você fica mal, você começa a correr de praticar essas regras internas suas para você começar a se sentir bem, para você se sentir fiel a mim. Wagner, essas regras são suas, não são minhas. De repente eu comecei a descobrir que um monte de coisa não é pecado. Um monte de coisa não está na Bíblia. Um monte de coisa que para você é pecado no dia de hoje não está escrito na Bíblia Sagrada, gente. Quem me entende? Vamos lá. Que soltes as ligaduras da impiedade, que desates as cordas do jugo e que deixes livres os quebrantados e despedaças todo o jugo. Não é também que repartas o teu pão com o faminto? Que recolha em casa os pobres desterrados. Quanto que já brigaram comigo por eu receber as pessoas dentro de casa? O quanto que já me questionaram por eu colocar pessoas para morar dentro de casa comigo? Peguei um rapaz de dentro da Cracolândia, botei ele dentro de casa para morar comigo. Rapaz, Wagner, você não vigia. Tá lá sua esposa dando mamar e aquele drogado dentro da sua casa. Você deixa lá dinheiro à mostra. Você é maluco. Quantas vezes eu já ouvi isso, gente? Eu só estou tentando ser um filho que agrada o coração do meu pai. Eu só estou tentando viver o que está escrito aqui. Se ele não pode ter uma segunda oportunidade, eu não deveria estar sentado aqui, porque eu tive uma segunda. Lembro de um dia que uma menina chegou no outro e falou assim: olha, eu não aceito essa prostituta aqui dentro do culto. Chegou o diácono para ela e falou assim: moça, se eu fosse você, eu voltava para o seu lugar e ficava quieta. Por quê? Olha só para ela e olha para mim. E falou assim: exatamente, ela é prostituta e você conhece que ela é prostituta. E ela ganha para isso. Você faz isso para um monte de gente aqui dentro de graça. Que para você é oculto, para mim não é, senhora. Então volte e se assente no seu lugar. Rapaz, se ela tivesse rápido, não ia passar no vão da perna, não. Ia passar, dar a volta e virar uma gravata. Oh, história. Essas horas, eu não gosto de bafão, não. Mas esses aí, eu gosto. Foi mal, gente. Esse aí, ó, rapaz do céu. Você sai e faz assim, yes! Depois eu vou lá, dar um abraço, né? Dou um beijinho, fofinho, faz isso, não. Mas um yesinho tem que rolar, né, gente? Não tem jeito, foi mal. Continuando. Que estendas... Desculpa. Que deixes livres os quebrantados e despedaças dos jugos. Não é também que repartas o teu pão com o faminto e que recolhas em casa o pobre descerrado? E vendo o nu, o cubras e não te escondas do teu próximo. E não te escondas do teu próximo. Quem é teu próximo? Quem é teu próximo? Eles estão próximos. Eles não são seu próximo. Mas é bom você falar isso, tem mais gente que pensa assim também por enquanto. Segundo a parábola do samaritano, quem é seu próximo? Jesus. Estranho, né?
o seu próximo chama Jesus. Se você fizer isso, vai acontecer uma coisinha bem interessante. Ai, desenho meus filhos. Vai acontecer uma coisa bem interessante. Se você praticar esse jejum aqui, que é tratar seu caráter, limpar sua alma de verdade, então romperá a tua luz como alva, e a tua cura apressadamente brotará, e a tua justiça irá diante da tua face, e a glória do Senhor será a tua retaguarda. Então clamarás e o Senhor te responderá, gritarás e Deus te dirá: eis-me aqui. Jesus de Nazaré, você tem noção do que eu estou falando aqui? Pelo amor de Jesus Cristo, se eu olhar para minha cara e ficar com essa cara de panguá macho, não dá não. Você tem noção do que eu estou te falando? Primeiro, é Deus fala e eu digo: eis-me aqui. Aqui é eu falando e Deus dizendo: eis-me aqui. Gente, aqui é eu clamando e ele me respondendo. Aqui é eu gritando e ele dizendo: estou aqui. Então tá bom. Posso? Então tá bom. Eu estava dentro da casa do Gerson, lá em São Paulo. Depois de um período, nós ficamos lá 2 meses na casa dele, junto com ele, para nós ajudarmos eles a resolver algumas coisas deles. Eu não tinha sentimentos, mas eu achava que eu tinha. Eu literalmente achava que eu tinha sentimentos. E eu estava ali dentro, e de repente, já falei do bolo de sorvete, todo mundo já sabe. Eu comecei a olhar para as pessoas depois do bolo de sorvete. E eu olhava assim para o Vinícius, e nossa, eu gosto tanto dele, né? Olhava para a Kézia, nossa, que menina legal. Olhar para minha esposa e falei: gente, como que eu amo minha esposa. Olhar para os meninos, gente, eles são tão lindos, né? Falei: gente, como é que eu amo o Gerson, Mariana. Falei: nossa, que povo que eu amo, gente. Falei: ué, eu não fazia isso antes. Meu pai falou: Wagner, eu estou restaurando seus sentimentos. Você não os tinha. Falei: como que não, Deus? Eu amava minha esposa. Ele falou: Wagner, não. Gente, eu fiquei uma manteiga derretida, tão derretida, que eu tinha que me pegar pela mão para tentar me levar, mas a mão derretia também, eu ficava ali esparramado. Gente, eu fiquei muito derretido. Só que, por que que eu não era tão sentimental desse jeito? Simples. Porque pessoas sentimentais dessas sofrem quando não estão em um ambiente de relacionamentos. Você chega nela: ai, cabelo lindo que você tem. É, né? Obrigado. Ai, você quer morrer. Você elogiar uma pessoa, a pessoa ser arrogante na sua frente. Só brinquei com ela aqui, podia ser qualquer um. Vocês me entendem? Aí você chega pra pessoa assim e traz um copo d'água pra ela: cara, água pra você, tá? Obrigado. Pega bolacha pra mim lá. Já acho que você virou capacho. Vocês me entendem? Eu só quero cuidar dele porque eu amo. Quem me entende? Eu lembro que eu fui com a minha esposa pra dentro do quarto e nós fomos conversar. Eu acho que ela falou pra mim, eu acho, agora que eu olhei pra carinha dela, que eu acho que eu tô lembrando. Eu acho que ela, a cara dela. Eu acho que ela falou pra mim assim: amor, a camisa não ficou boa. Pra que que ela foi falar aquilo, cara? Meu olho já começou a encher d'água. Eu já comecei a ficar... O coração já... Eu já comecei a ficar apreensivo. Cara, eu entrei em colapso, gente. Ela só falou que a minha camisa... Eu falei: Deus, você tá vendo? Eu não falei pro senhor que eu não queria mais sentimento. Se fosse antes, eu não ia acontecer nada. Gente, eu comecei a desesperar. Vocês estão achando que eu estou exagerando? Pergunta para ela e vê. Eu entrei em colapso, eu comecei a desesperar. Eu vou tomar banho. Eu entrei no banheiro, liguei a chuveiro, começou a cair água, eu falei: tá vendo, para você ver? Eu já tira esse negócio de mim. Tira. Eu não falei pro senhor que eu não queria sentir mais esse negócio. E nisso eu senti que ele estava em cima da casa. Ele estava em cima da casa, assim, olhando para mim. E antes, todas as vezes que eu percebi que ele estava perto, eu fazia aquele chavequinho de sem vergonha, sabe? Falei: vai que cola, né? Vai que pega. Você bem que podia vir aqui, né, Espírito Santo? Nada. Mais seco do que a seca do Nordeste. Hã? Igual o Zinatan. Lindão. Fiz isso muitas vezes, só que fora de uma realidade de filho. Nesse dia eu sabia que o pai tava lá em cima. Gente, chegou uma hora que começou a faltar o ar. Eu achei que eu ia ter um ataque cardíaco. Que exagero, né? Só por causa de uma camisa, sangue de Jesus. Foi no limite do limite das almas. Eu fiquei com almatite aguda crônica. Igualzinho, né? Aí, rapaz, é verdade.
Gente, eu só sei contar uma coisa pra vocês. Eu tava dentro do banheiro, aquela água caindo na minha cabeça, eu desesperado. Eu falei, o senhor podia vir aqui, né? Olha o estado que eu tô. Só que eu não achei que ia acontecer alguma coisa. Quando eu não achei que ia acontecer alguma coisa, ele desceu. Wagner, você viu ele, não deu tempo. Porque a realidade dele era tão forte que eu não precisava mais ver. Ele desceu, parou na minha frente. Parou o rosto dele no meu rosto. Eu senti o nariz dele encostar no meu. Ele falou, eu tô aqui. Quando ele falou, tô aqui, aquela bola preta que tá dentro do meu peito começou a esfarelar. E começou como se fosse dissolver, como você joga água em uma coisa preta, numa tinta preta, e vai trocando a cor da tinta pela água. Aquilo começou a escorrer, eu dava pra sentir aquele negócio correndo. Ele pegou aquela mão maravilhosa dele. Foi naquele dia que eu descobri que a gente tem de verdade corpo, alma e espírito. Porque ele enfiou a mão nesse braço meu aqui, ó. Eu senti a mão dele passar por dentro da minha carne, passar por dentro da minha alma e chegar no meu espírito. E ele começou a passar a mão assim, ó. Eu fiquei tão chocado, porque eu não tava sabendo o que tava acontecendo direito, que eu não sabia se eu falava. Eu fiquei assim, ó. Do jeito que ele tá olhando pra mim, ó. Eu fiquei assim, parado. Eu falei, uai, eu tô aqui, calma, tá tudo bem. Não falou mais nada. Ele também nem precisava. E eu lembro que eu saí do banheiro assim, ó. O que eu vou falar pra eles, cara? Ninguém viu, só eu que vi, gente. E o que eu vou falar pra eles? Eu saí andando devagar, assim, amor, o que aconteceu? Parecia um homem que tava com as outras coisas. Eu saí andando assim, meio devagarzinho. Sentei, a Ana, amor, toma café, eu preparei seu café. Eu falei, uhum. O café ficou lá, velho. Nem tchum. Falei, meu Deus, você não tá entendendo, gente. Meu sonho era que isso acontecesse. O meu super-herói entrou ali dentro daquele banheiro, desse tamaninho assim da casa do Gerson. O meu super-herói entrou ali na frente. Não é meu mestre, Jesus, é meu pai. Eu não imaginava que isso era possível acontecer com um ser humano físico normal. Ele imprimiu dentro do meu peito, você nunca vai ficar sozinho. Nos seus momentos de colapso, relaxa. E eu estou junto com você para te dizer, calma, eu tô aqui, e te fazer um carinho bem gostoso para você não esquecer que eu tô do seu lado. Quem me entende? Isso é uma experiência em realidade. Isso é uma coisa que marca você pro resto da sua vida. Você nunca mais vai esquecer disso. Na hora das suas tribulações, isso aqui faz você lembrar de volta. De quem ele é? Quem tá comigo? É impossível você chegar e ter estabilidade e certeza absoluta no longo do dia, no segundo nível de voz aqui, ó, nessa parte mediana aqui. Eu não gosto desse negócio de nível, agora todo mundo fica botando esse negócio de nível. Eu tô no nível tal, e você tá em qual nível? Negócio chato. É, acho que vou botar a gente jogando Prince of the Persia. Tá aqui. Tá aqui no meio, aqui, ó, a voz mediana. A voz mediana já não é mais Deus tentando chamar a sua atenção. Aqui já se trata de... Tá, Jesus, toca esse negócio aí, Vinícius. Antigamente eu não sentia, né, velho? Agora tá feio o negócio. Se conseguir mais alto, depois te dou tremer na testa. Aqui no meio, na voz mediana, já muda de figura. A grande maioria dos ministros no dia de hoje, eles têm instabilidade nas vozes. Eu disse isso na última ministração, como eu disse antes do acordo que eu fiz com vocês, eu não quis continuar terminando. Mas a maioria dos ministros brasileiros que ministram aí, ligam lá na escola papai pra pedir ajuda. Mas não pode falar pra vocês que faz isso, né? Vai rebaixar a autoridade deles. O que eu não gosto é isso, gente. É ficar tentando repetir para as pessoas o que não tem. Como eu não vou dizer nome, pensa você o que você quiser. Consegue me entender? Eu fico chateado com isso, sabe por quê? Porque a pessoa pega um microfone como esse e começa a dar para as pessoas o que ela não tem. Pedro disse, o que eu tenho, eu te dou. Dê o que você tem. Se você tem, dá. Se você não tem, não faz. Você entende? E começa a levar uma geração de pessoas desesperadas por causa de Deus a um erro. E as pessoas ficam frustradas com a voz de Deus, ficam frustradas com Deus porque não conseguem.
E esses ministros não sabem explicar. Tudo que eles sabem fazer, sabe o que é? É ficar tentando criar uma super mega espiritualidade deles para que vocês sigam eles a vida inteira e dê dinheiro para eles a vida inteira, porque afinal de contas eles têm o que você não tem. Então você corre atrás dele por causa de migalhas. Migalhas essas que não te ajudam para nada quando você precisa de algo com Deus. Tô falando mentira ou verdade, meus fofos? Eles não têm estabilidade aqui, ó. E eles querem estabilidade. Eles não ligam pedindo ajuda. Eles ligam querendo sugar. É isso que eles fazem. Tem lá um monte no meu Instagram, meu MSN. MSN não, é Messenger. Tá velho, né? Pior que eu falava mods. Tu acredita? A irmã um dia chegou assim: ai, Wagner, você tá muito antigo. É absorvente íntimo. Então tá bom. Eu imaginava que o B era só pra advogar. Ah, nada a ver. É, aí, olha pra você ver a brincadeira do negócio. Olha pra você ver a brincadeira do negócio. Eles ligam pedindo, eles querem colher informação pra eles continuarem a fazer o que eles estão fazendo. As primeiras vezes eu fiquei birrento, de menino birrento. Falei: pai, eu não falo. O pai falou: por que que não? Eu falei: pai, olha o que que eles querem. Eu falei: fala, dê a eles o que eles querem, dá aqueles que te pedem. Eles precisam de uma informação sua, mas eles não usufruem da fonte que você tem. Eu falei: é verdade, rapaz. Vem cá que eu vou contar tudo pra vocês. E assim fizemos com um monte deles. Não todos, mas uma boa parte deles. O que que eu quero que vocês guardem na cabeça de vocês? Eles não têm estabilidade aqui porque falta a eles a mesma coisa que falta pro senhor Benihim. E do Benihim eu falo abertamente dele, porque dele eu tenho cunho para falar. Daqui a alguns meses você vai descobrir por que eu posso falar essas coisas. Benihim é um dos únicos homens que eu conheço que sabe se mover de verdade debaixo do poder de Deus. Mas é um terrível do mau caráter. Ele não tem caráter. Wagner, quem disse isso? Ele mesmo, com a própria boca dele, para todo mundo. Algo que eu já sabia há muito tempo. Agora ele está tentando reaver as besteiras que ele fez. Enquanto ele estava terminando de desenvolver o casamento dele, eu estava escondido, guardado, tentando me tornar um bom marido para aquela moça. Porque o sucesso do seu ministério está no brilho do olho da sua esposa. Eu escutei um ministro falar isso, eu nunca mais vou esquecer. Minha esposa psicóloga olhava para ela semi-depressiva. Enquanto isso, as mulheres de todo mundo estavam vivendo bem e a minha morrendo dentro de casa. Vocês estão conseguindo me entender? Meus filhos crescendo, quase que esquecendo de quem é o pai. Só não se esqueciam do pai porque eu tenho uma mulher decente, uma mulher que vive com Deus e que, para fazer meus filhos ficarem prestando atenção em mim, mostrava foto minha para eles, falava de papai para eles o tempo todo, fazia minha presença, estando distante, presente dentro deles o tempo todo. Quem fazia isso era ela. Porque se ela não fizesse, eles um dia eu ia chegar dentro de casa: menino, quem que é esse cara aí? Falo com vocês com o nó aqui no final da garganta. Lembro que eu cheguei de viagem uma vez, fui querer dar um abraço pros meus filhos fizeram assim, ó. Aquele dia doeu, cara. Foi olhar pra ela: tudo bem, amor? Ela: tudo. Mal pra dedéu, cara. Vocês me entendem? Vocalista da Rosa de Saron largou o ministério. Por quê? Porque ele descobriu que a família dele é mais importante do que a banda. Não precisa ser católico, evangélico, não precisa de nada. Só precisa ter um mínimo de contato com Deus para ter um pouco de coerência e não ser maluco. Eu não entendo os ministros do dia de hoje, você pastor que me ouve, fora os que estão aqui. Pelo amor de Deus, gente. Eu já tinha um princípio antes, eu não viajava mais do que 7 dias, mas era o suficiente para destruir minha família. Acorda, gente. Eu vendo a agenda de uns lá, 26 dias ministrando no mês. Não tem como, ainda quer falar que é pai, quer falar que é marido. Vai mentir lá dentro do inferno. Nunca que você vai ser marido, nem esposo, nem nada. Nem pai, nem absolutamente nada de ninguém. Você vai viver dentro de hotel. Imagina, gente, às vezes de cidade que eu tinha aqui, eu gastava 2 dias para chegar na cidade. Imagina, 26 dias ministrando no mês, como é que você consegue? É impossível. Por isso que eu ouvi histórias reais de ministros famosos hoje que saía fazendo sexo com as menininhas tudo que aparecia. Cheguei uma vez em Belém do Pará. Aí eu não queria machucar o pessoal de lá. Eu não vou falar minha injúria, não. Cheguei em Belém do Pará, um conhecido nosso lá, que eu não vou falar o nome dele, só por respeito e proteger ele também. A gente se conheceu na Cruzada do Benihim, a gente acabou se tornando mais próximo. E ele falou pra mim assim: Wagner, eu já peguei cada uma, cara. Eu peguei. Ele é um cara de confiança. Falei: Wagner, cheguei no hotel pra pegar a lista. Tava lá escrito assim, ó: água, suco, barra de chocolate, whisky. Eu falei: tá.
Totalmente reprovável o uísque. Mas tá, acabou a lista? Ele falou, não, tem mais um item. Falei, qual? Camisinha. Aí falou, ah, mano, deixa de ser perseguidor, cara. O cara não teve infância, quer brincar de balãozinho. Camisinha, cara. O cara é casado. E se fez isso ali, imagina quantos lugares não faz. Porque Belém é assim, gente. Se você faz sucesso fora do país, fora do estado de Belém, você faz sucesso no Brasil, você vai pra lá. Todo mundo te leva pra lá. E paga valores exorbitantes pra te levar pra lá. Você me entende? Eu não os recebi, mas pagam esses valores exorbitantes. Pro ministro poder ministrar uma noite só. Dá pra ministro tirar 150 mil reais numa única ministração. Quanto? Assustou? Sabe de nada, inocente. Sabe de nada. Se for ministério de louvor, então, dá grana, hein? Segundo Jesus no Evangelho de Mateus, esses já receberam sua própria glória. Nós vamos receber a outra, tá? Continuando a brincadeira, esses ministros, eles não têm estabilidade aqui no meio por causa disso, porque lhes falta caráter. Caráter não é só roubar, matar e não destruir, gente. Caráter está relacionado com a cultura em qual você está inserido. É o jeito que você fala com as pessoas. É como você pensa das pessoas. É pensar mal das pessoas. É como você se comporta diante das circunstâncias. É como seu coração se comporta. Entende? Eu não consegui abraçar uma moça porque, afinal de contas, você tem problemas sexuais e não trata. Você consegue me entender? Eu não consegui respeitar a ascendência financeira das demais pessoas. Consegue me entender? É isso que vocês têm que pensar. É não saber respeitar o espaço de cada uma das pessoas. É não saber respeitar as pessoas que estão ao seu redor. Não ter humildade de reconhecer que a pessoa do seu redor faz algo muito bem. Por exemplo, no comecinho, as pessoas que chegaram na escola começaram a dar pico de arrogância. Por quê? Porque lá nós elogiamos mesmo. Se você for bom no que você faz, a gente faz festa. E nem o Paulo se diz, você é muito exagerado. Eu sou exagerado, não sou verdadeiro. Ele fez a primeira ministração dele sobre casal, ficou muito bom. Falei, cara, ficou top. Falei, não, você é muito exagerado. Falei, não sou exagerado, só estou falando a verdade. Você me entende? A gente elogia, a gente reconhece o que as pessoas fazem, porque, gente, Deus é assim. Ele faz isso comigo todos os dias. Às vezes eu estou ministrando um negócio, eu falo um negócio e ele fala, boa! Yes. Vocês me entendem? Ele é desse jeito. Vocês conseguem me entender ou não? É isso que eu quero que vocês entendam. Então, caráter está relacionado em como você lida com seus filhos, como você os trata, como você trabalha dentro da sua empresa, como você lida com as pessoas em necessidade ao seu redor, o que você está disposto a fazer para as pessoas, como você se comporta. Resumindo, se você anda, vive, age e reage igual a Jesus, que é o nosso modelo de caráter. Se você não se parece com Jesus, você não tem caráter, gente. Caráter é junção de hábitos. Quem tem um mau caráter? Caráter significa, desculpa, atitudes. Caráter é uma junção de atitudes. Quem tem más atitudes tem um mau caráter. Quem tem boas atitudes tem um bom caráter. Consegue entender? Se você passa o tempo todo tendo más atitudes, você tem mau caráter. Quem me entende? Mas Wagner, quando eu erro, eu peço desculpa. Tudo bem, eu vou matar seu filho e vou pedir desculpa depois, tudo bem? Mas por que ficar em silêncio agora? É pesado? Faça tudo o que você precisar fazer para não precisar pedir desculpa. Faça tudo o que você puder fazer para não precisar pedir perdão. Faça o que Paulo disse no texto que lemos ontem. Você ainda não lutou contra o pecado ao ponto de derramar seu sangue. Jesus lutou contra o pecado ao ponto de derramar o sangue dele. Ele não tinha pecado dentro dele, ainda lutou pelo pecado dos outros. Você consegue me entender? É lutar contra o pecado ao ponto de derramar seu sangue. É se esforçar o máximo que você pode para não pecar. Pode, né? Então vamos lá. Já vamos voltar para a voz, relaxa. Temos tempo hoje. Hoje nós vamos até 6 horas da manhã, brincadeira. Ai, coisa linda. Capítulo 3. Todo aquele que comete pecado transgride a lei. Pois o pecado é a transgressão da lei. E bem sabeis que ele se manifestou para tirar os nossos pecados. E nele não há pecado. Todo aquele que permanece nele não vive pecando. Todo o que vive pecando não o viu e não o conhece. E agora, o que você vai fazer diante desse texto? Nem li o resto. Dá para continuar brincando? O que vocês acham? Wagner, você está com a cara feia. Desculpa. Perdão, peraí.
Olha o que o texto está dizendo, gente. Isso aqui é para filho de Deus. O contexto do texto é sobre filhos. Não é nem só uma instrução para filhos, porque reconhecemos que é para filhos. O contexto fala sobre filhos. Quem me entende? Quem ama Deus aqui? Você só vai amar Deus se você praticar o que está escrito. Amor não é dizer eu amo. Amor é agir como quem ama. Você me entende? E bem sabeis que ele se manifestou para tirar os nossos pecados. E nele não há pecado. Todo aquele que permanece nele, não vive pecando. Todo o que vive pecando não o viu nem o conhece. Filhinhos. Não é contexto, não? Ninguém vos engane. Quem pratica justiça é justo, assim como Jesus é justo. Está vendo nosso modelo? Quem comete pecado é do diabo, porque o diabo peca desde o princípio. Para isto, o Filho de Deus se manifestou, para destruir as obras do diabo. Por isso que quem aflige a sua alma está removendo o reino das trevas dentro de si e dando espaço para que o reino da luz entre dentro de você. Cadê o Francisco? Eu? É o que Deus te disse ontem. É exatamente o que Deus te disse ontem. Agora aqui está escrito. Você não vai esperar limpar um para entrar outro. É troca. Entra um, sai outro. Entra um, sai outro. Constante. É fluxo contínuo. Pode. Marquito. Ô, mano, ia perguntar um negócio sobre jejum, que falou que o jejum verdadeiro é afligir a alma. Aí sim. Me veio um texto, então eu queria fazer uma pergunta. Quando os discípulos estavam tentando comer lá, os fariseus, acho que era fariseu, né, que repreenderam eles, falou assim: nós jejuamos e por que não jejuam os vossos discípulos? Jesus falou para eles assim: podem os filhos das bodas jejuar enquanto o noivo está com eles? Pronto, fechado. Aí eu pensei o seguinte: então quer dizer que se a gente viver um relacionamento com o Pai, vai ser um prazer tratar o caráter? Tratar a alma? Você praticamente chegou, só vou organizar sua frase, tá? Você praticamente chegou. Para que eu vou jejuar se a realidade dele está dentro de mim? Não tem necessidade de jejuar. Você consegue entender? Segunda coisa crucial: a vida de um filho é um jejum contínuo, porque o tempo todo ele está afligindo a alma dele. Por que que existe o jejum de alimento que eles faziam no passado? Ele funciona também, porque você desprende o seu espírito da sua alma. Às vezes sua alma está pressionando tanto o seu espírito que você não tem força para poder funcionar. Você tira a alimentação, que é o que hoje na nutrição chama de jejum intermitente. Só que na realidade é jejum contínuo. Você tira a alimentação, sua alma começa a ficar enfraquecida. Aí você tem força para respirar, para conseguir fazer algo que é certo. Esse jejum funciona? Funciona, mas não é tão eficaz como o jejum que Deus escolheu. Ele disse que escolheu, disse ou não disse? Entendeu como é que funciona? Então há prazer naquilo que você faz, porque sua vida continua assim. Você tá andando aqui, você sai ali e de repente você percebe que você vai falar mais alto com sua esposa. Peraí, tô jejuando. O jejum é diário, desde a hora que você acorda até a hora que você dorme. Esse é o jejum que Jesus ensinou e que o Pai ensinou. Para isso, o Filho de Deus se manifestou, para destruir as obras do diabo. Aquele que é nascido de Deus. Cadê os meninos das 12 horas aqui? Levanta as mãos das 12 horas aí, cadê? Cardeal, Melo, cadê o Melo? Paulinho tá vivo aí ou não? Cadê ele? Tá. Nós sentamos aqui para falar sobre o novo nascimento. Infelizmente, essa escola a gente não vai poder entrar nisso. Mas nós vamos ter aqui uma escola sobre nascidos de novo. Vai ver que delícia que vai ser. Olha para você ver que interessante, ó. Calma. Aquele sim, Deus permanece. Tá. Aquele que é nascido de Deus não vive na prática do pecado, porque a semente de Deus permanece nele. Não pode continuar pecando, porque é nascido de Deus. Quando você recebe o novo nascimento de verdade, a nova natureza dentro do seu interior começa a produzir dentro de você cada vez mais a incapacidade de pecar. De repente você tinha facilidade de gritar, agora você já não tem mais. De repente você tinha facilidade de fazer coisas que agora você já começa a não ter mais. Até chegar a hora que zera. Literalmente zera. Por isso que eu estou dizendo a vocês que relacionamento precisa de tempo. Não é uma coisa assim, ó, à la Kazan. Realidade sim, relacionamento não. Perfeito? Esses ministros, eles não conseguem se mover aqui, ó. Por que que eles não conseguem se mover aqui? Porque falta a eles caráter. E hoje é o mesmo problema que nós encontramos aqui dentro desse recinto. Quem concorda com isso? Quem concorda que precisa mudar aí?
isso vai te atrapalhar andar aqui aonde você tanto quer. Isso vai de verdade te atrapalhar andar aqui, ó. Pode subir um pouquinho, Vini. Vai te atrapalhar andar aqui. Por que que vai te atrapalhar? Porque quem vai interpretar esse sentimento informativo é sua alma. E se a sua alma tá tão bagunçada, você vai ter dificuldade de conseguir entender o que Deus tá falando com você. Agora vamos voltar para aquela vírgula. Pega pontinho, pega vírgula, tira e vamos terminar a falar sobre angústia. O que é angústia? Angústia, meus amores, nada menos é de que Deus falando com você. Ou seja, ele tentou chamar a sua atenção de tudo quanto é jeito que você pode imaginar. Ele tentou cutucar você, mexer, fazer coisas, sei lá, coração, passarinho, borboleta, cigarro, ventilador, avião, sei lá o que que é. Ele tentou fazer tudo que você pode imaginar para chamar a sua atenção e não conseguiu. Praticamente uma das últimas alternativas que ele tem é angústia. E esse sentimento vem e te pega. E é um dia. E o ar começa a ficar rarefeito. Tem hora que você fica assim. Você fica sem ar. Você começa a ficar apreensivo. Oi, bonequinho. Ou seja, esse sentimento ele vem sobre você e ele traz conotações, como por exemplo, angústia te bloqueia, você fica ansioso, mas você não consegue andar, você fica afobado, você não consegue fazer nada. Agora a angústia não, a agonia faz aquilo, a angústia não, a angústia já é completamente diferente, a angústia você começa a funcionar mais lento. Parece que aquilo quer dizer alguma coisa. Você fica apreensivo porque parece que vai acontecer alguma coisa, ou você precisa entender alguma coisa. Aquilo vai te deixando um pouco atônito. Você fica assim, meio que sem saber o que fazer. E não sai de cima do você. E aquele negócio fica te apertando. E você fala: meu Deus, o que é isso aqui? Tô angustiado. E normalmente a angústia representa três circunstâncias. Obrigado, pai, que eu tinha esquecido disso aqui. Representam três circunstâncias. Angústia significa Deus querendo falar com você. Angústia significa que Deus gostaria que você fizesse algo, mas você não quer fazer. Aí a angústia vem também. É ou não é? E angústia também significa que Deus gostaria que você fizesse algo, aí você vai fazer. Só que quando você vai fazer do seu jeito, e não do jeito que ele gostaria. Vem a angústia também. Quem me entendeu? Só que a angústia é o pontapé inicial do segundo Nebis aqui. Qual que eu falo nível de novo? Da segunda parte aqui da voz de Deus, que é o que todo mundo quer aqui hoje. Eu estou apresentando para vocês algo que vocês não conhecem, que é a voz em realidade. Mas essa aqui todo mundo quer. E essa aqui vocês têm direito e podem experimentar aqui, já me ouvindo. Vocês me entendem? Começa com angústia algumas vezes. Você é convidado através de uma angústia. Ô Wagner, eu não tive angústia hoje, então significa que eu vou ter angústia hoje para depois ouvir? Não. Alguém já teve angústia alguma vez na vida? Desde essa época Deus está tentando falar com você, no limite você não ouve. Há quanto tempo? Deus já está atrasado já, bora ouvir logo. Ok? Mateus capítulo, bem rápido, gente. Marcos. Mateus não, não quero Mateus não. Bem rapidinho. Tem gente que já viu isso aqui, mas tem gente que não viu. Marcos. Capítulo 14. Versículo 34. Jesus não queria morrer na cruz do Calvário. Choque a galera tem, né? O povo olha pra mim assim. Rapaz, o legal é ver os queixos abertos. Você vê ninguém com queixo aberto. Leia a Bíblia você sozinho aí, você vai ver. Marcos 14, versículo 34. Leia você com seus próprios olhos. Bora. Bora, gente. Frio. Tá frio? Baixa aqui pra nós aqui, gente, por favor. Gelado é só açaí que ele me trouxe.
Bora lá, gente. Quem já leu? Eu queria escutar, tá aumentando aqui, gente. Mais um minuto eu viro a estátua de Ló. Bora lá, alguém com o microfone na boca lendo pra mim, pra ninguém falar que foi eu que li. Vai, rápido. 3, 2, 1. Quito. Pode ler, Rafa. E ele disse: a minha alma está profundamente triste até a morte. Ficai aqui e vigiai. 14:34. A minha alma está profundamente triste até a morte. Ficai aqui e vigiai. Não é isso? 33. E levando consigo a Pedro, Tiago e João, começou a sentir-se tomado de pavor e de angústia. Jesus sentindo angústia. O Filho de Deus tendo pavor. A palavra pavor em grego vem da raiz fóbio. A palavra fóbio é uma operação maligna. Leia, só estudar grego que você vai ver. Queima Jesus! Tá na sua Bíblia. Não tô inventando. Tá aí, você que tá lendo. Dá para imaginar Jesus angustiando. Wagner, prova para mim que ele não queria morrer na cruz. Primeira prova. Angústia. Deus queria que ele fosse à cruz, ele não estava querendo ir. Aí você chega no minuto e fica assim, ó. Por isso. Ai, gente, pode? Um minuto aqui de desabafo. Quem deixa? Existe o Jesus religioso? Existe o Jesus, o Filho de Deus? Eu tenho pavor do Jesus religioso, porque ele é perfeito demais. Ele nunca erra. Ele nunca falha. Mas eu sou encantado com esse Jesus aqui, ó. Ele também erra. Ele também falha. Aqui ele sabia que ele precisava morrer. Mas aqui ele não queria morrer. Porque ele estava tomado de pavor, de muita angústia. Aí quando essas coisas acontecem com a gente... Ah, isso não acontece com Jesus, né? Aí, como que não? Ai, coisa linda de texto. A minha alma está profundamente triste até a morte, ficai aqui e vigiai. Tendo indo um pouco mais adiante, prostrou-se em terra e orava, para que se fosse possível afastasse dele aquela hora. E dizia: Abba, Pai, todas as coisas são possíveis, afaste-me esse cálice. Não seja, porém, o que eu quero, e sim o que tu queres. Então voltou aos seus discípulos, encontrou-os dormindo e disse a Pedro: Simão, tu dormes? Não podeis vigiar nenhuma hora, vigiai e orai para que não entres em tentação. O espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. Foi outra vez e orou, dizendo as mesmas palavras. Foi ele mesmo que pediu para a gente não usar vãs repetições. E tá ele aqui repetindo a mesma palavrinha. É. Errou. Tá ou não tá? Tá ou não tá, gente? Vamos lá, sem ser religioso. Tira esse Jesus perfeccionista da sua cabeça. Não é esse Jesus que o Pai enviou na terra. O Pai enviou um homem com natureza terrena igual a minha e a sua. E é esse que eu sou encantado. Eu já aprendi o que é perfeição. Pronto, voltando para a parte que nos importa. Abba, Pai, se possível... Não, não está escrito isso aqui. Abba, Pai, todas as coisas te são possíveis. Afasta de mim esse cálice. A palavra cálice em grego significa obra. Aí eu te pergunto, como é que alguém que quer morrer está falando, tira essa obra de mim? E agora? Hein? Jesus queria morrer ou não? Não. Porque ele estava almático. Só que em um segundo ele vira: mas todavia não seja feita a minha vontade, alma, mas seja feito como tu queres, Pai. Quem entendeu? Pronto, você já tem fundamento tanto que vocês precisam. Me ajuda, Jesus. Segunda parte, bem clara e bem fácil. As pessoas, elas não conseguem permanecer ouvindo o longo do dia como todo mundo quer. Todo mundo quer acordar e conversar com Deus. Todo mundo quer ser conduzido por Ele no longo do dia. Quer ou não quer? Quem quer, diga eu.
Por que que a maioria das pessoas tem uma experiência, uma vez na vida e outra na morte, e não consegue viver o que nós ensinamos, que se chama ponto de registro? O que que é ponto de registro? Acontece tantas e tantas e tantas vezes que na vida de um filho é normal. Ouvir Deus é normal para o filho. É comum. Como é que um filho não ouve seu pai? Quem me entende? Então, continuamente, ele continua ouvindo. A gente apelidou isso aí de ponto de registro. Por que que é um ponto de registro? Pensa que um dia eu fui lá em Belém, e eu tenho um ponto de registro lá, deu na casa do seu Benedito, tomando meio litro de açaí sozinho. Oh, aleluia! Cada vez que eu entro lá, eu lembro daquela bandeja, assim, foi Deus maravilhoso, santo de Israel. É forte demais. Vocês me entendem? Ou seja, aquilo virou um ponto de registro dentro do meu interior, é uma foto de lembrança. Ou seja, cada experiência que você tem com Deus, aquilo traz uma característica para dentro de você. E cada vez que você lembra disso, isso também lembra do que aquilo te ensinou. Quem me entende? Conversando ontem com a Fernanda disse que ela teve uma experiência no quarto dela e aquilo fez ela perceber que Deus era real. É um ponto de registro. Registrou a vida dela. Mas por que nós não chamamos de ponto de registro sim experiência? Porque experiência é uma amostra grátis daquilo que te espera. É o que acontece hoje, vai acontecer, sabe-se Deus que dia. Que nem a moça me perguntou, como é que eu faço para ter isso todo dia? Eu falei, simples, relacionamento. É direito de um filho viver isso. Quem me entende? Então você já foi visitado pela angústia, você não precisa ser visitado de novo. O pai já está tentando falar com você e você não move. Wagner, como é que eu sei que eu entendi a angústia? Presta atenção. A angústia que Deus envia para você serve com uma outra função importantíssima. Você precisa aprender a interpretar esse sentimento. Eu fiquei 4 dias e meio trancado dentro de um quarto com aquele trem latejando dentro do meu peito. Falei, Deus, olha aqui, ó, faz anos que eu sou visitado com isso aqui. Desde a época do Santo Espírito, esse negócio não sai dentro de mim. Saiu uma época quando eu acabei com o Santo Espírito. Começou com o médico de novo, lá vem a tarde da angústia de novo atrás de mim. Fiquei aqui, é o fim da minha vida, Jesus. E tô lá, eu não entendo esse negócio. O diabo não para de me perseguir, não aguento mais Satanás. Aí me deu uma vontade de querer entender o que era aquilo. De repente eu entendi que não era o diabo falando comigo. Eu comecei a ouvir o próprio Deus me explicar as coisas e dizer o que estava acontecendo. Aí eu comecei a entender o que significa a famosa palavra angústia dentro da Bíblia Sagrada. Ele só estava tentando dizer para mim que o caminho que eu estava tomando estava errado. Que eu saí da religião em partes, mas continuei levando religião às pessoas. E agora o negócio vai pegar. Diga aí. Quem ministra alguém aqui, levanta a mão. Quem tem contato com pessoas e ensina de Deus para as pessoas, não importa se é público, se não é público, se é casa, se é amigo, quem importa quem for. Levanta a mão e segura. Pronto, pode baixar. Vou dar um conselho para vocês. Jesus, ele disse que os fariseus, eles percorriam o mundo inteiro procurando prosélitos. Quem sabe o que é isso? Cardeal. Fazendo, procurando e fazendo. O que é isso aí? O que é, Carjão? Quito. É a pessoa não religiosa se tornar religiosa. Ou pagão. Ou seja, os fariseus percorriam a terra inteira procurando pessoas para agregarem a religião deles. E Jesus diz, tornais duas vezes mais filhos do diabo do que vós. Aqueles que se agregam à sua religião. Fique no mundo. Ou seja, duas vezes filhos do inferno do que vós. Ou seja... Vocês estão me entendendo? Jesus estava dizendo que os religiosos já são filhos do inferno. Vocês conseguem me entender? Filhos do diabo. Vocês conseguem me entender, gente? Olha o peso que há em abrir a boca e sair falando besteira para os outros. Em abrir a boca e não provar os fundamentos daquilo que você sabe antes de sair falando as coisas para os outros. Você pode estar indo para um lugar ruim, sem saber, e estando levando a pessoa do mesmo jeito para o mesmo lugar. Qual que é a melhor forma de levar as pessoas para o inferno? É convencendo você que você está indo para o céu sem que você esteja indo. É a melhor forma de levar pessoas para o inferno. Você acredita que você está no lugar certo. Até que a ficha cai e você descobre que você não está. Se a angústia já te encontrou, porque realmente ele estava tentando te tirar de onde você está. Olá. Estão me entendendo? Quem está comigo? Depois desses 4 dias eu comecei a entender a angústia de verdade. Eu entendi que era Deus conversando comigo e me explicando através daquele sentimento. E aquele sentimento sempre me invadia desse jeito. Por exemplo, eu precisei sair uma vez com o casal e ia deixar minha esposa. Eu já estava pronto para sair. Angústia. Voltei na hora.
fica com sua esposa, filho, ela precisa de você. Parei, voltei e falei, amor, não vou viajar mais. Vou ficar junto com você. Quem me entendeu? Porque eu fiquei cego. Quando ele não consegue falar com você, espere a angústia, porque ela vai te alcançar. Wagner, como é que eu sei que eu entendi a angústia? A hora que você entendeu o que ela significa, ela desaparece instantaneamente. Na hora. Entendeu? Sumiu. Você já entendeu que agora aquilo que você estava pensando é justamente o significado do que Deus queria te dizer através da angústia. Angústia nada mais é, nada menos é que a voz de Deus em quase última instância. E uma das coisas que Deus gostaria que você fizesse com ela é que você aprendesse a interpretar ela. Entenda, no reino de Deus, nós precisamos aprender a interpretar sensações, sentimentos, impulsos, incômodos, tudo. A gente tem que aprender a interpretar isso aí. Quem está comigo? Saímos da ideia de Deus tentar te chamar a atenção, agora a gente está na ideia de começar a ter aquela sensação de voz dentro de você mesmo, que é o que todo mundo quer. Ouça. Se você não praticar justiça, você vai ter experiências. Sabe por quê? Você vai ouvir ele num dia, no outro dia você não ouve mais, vai ficar frustrado, vai ficar ofendido, vai parar de ouvir. De novo, você vai ter uma experiência de ouvir a voz dele. Por falta de caráter, você não vai conseguir entender que ele está falando com você de novo. Criou-se expectativa, sua expectativa não foi suprida. Você vai se ofender, não vai conseguir ouvir ele mais, porque você vai trancar seu coração. Quem me ouviu? Para você não precisar passar por isso, já estou adiantando já para você não se quebrar e ficar chateado. Tem algumas pessoas que vieram para a escola e experimentaram coisas incríveis. No dia seguinte já não estava experimentando mais nada. 5, 6 dias depois pararam de experimentar. Por quê? Falta de caráter. Conseguiram entender? O mundo espiritual se move com caráter. Não importa se você veste aqui uma camisa bonita igual essa aqui da Stampai ou se você veste qualquer marca que esteja dentro do seu corpo. Importa as vestes que você tem no mundo espiritual. Você pode estar vestido como um trapo lá em cima. Você pode ser um sheik árabe aqui na terra e pode andar como um mendigo no mundo espiritual, sem respeito nenhum. Quem consegue me entender? Estão comigo ou não estão? Isso é muito importante que você entenda. Perfeito? Quando vem para esse lado aqui da voz, sentimento, que eu zelo muito, gosto muito dessa aqui, não anulo ela, mas nas horas das decisões o mínimo é essa aqui. Eu não tomo decisão vendo um passarinho voando. Eu não tomo decisão vendo um 23 na parede. Eu não tomo decisão vendo 400 corações. Eu só tomo aquilo lá como consciência que parece que é isso que Deus quer mesmo. Eu só tomo a decisão a hora que de verdade eu ouço. Eu tenho a condição de ser tocado por aquilo que nós chamamos de voz de Deus. Eu sou atingido pelo sentimento informativo. Deus nos céus, sentimento informativo dentro do espírito do homem. Tudo bem? Agora tem a alma do ser humano tentando interpretar isso aqui para levar a sua mente no seu idioma. Quem já teve a oportunidade de sentir? Você estava dentro de um lugar e de repente você sentiu que você tinha que fazer alguma coisa. Levanta a mão e segura. Olha quanta gente ouviu Deus, cara. Sangue de Jesus. Você sentiu que você tinha que fazer alguma coisa. E isso chama-se voz de Deus, na linguagem que todo mundo entende. Sentimento informativo. É um sentimento que quer dizer algo. Isso é Deus falando com você. Você já pode desconfiar com 90% de certeza que é Ele. Aí parece que você tem que fazer isso. Parece que você tem que fazer algo. A primeira coisa que você faz, desconfie que é Ele e dê corda a esse sentimento. Dê vazão. Não fique desconfiando dele, duvidando dele. Será que é Deus? Será que não é Deus? Se fosse Deus... Gente, silêncio tem o sentimento e dá vazão a ele e segue. Bora. Faz. A prática de interpretar esse sentimento faz ele se tornar, e sim, uma voz dentro de você. E voz mesmo, gente. Voz real. Fica voz e voz clara, como eu estou falando com você. Eu vou usar a linguagem que vocês me entendem uma vez mais. Eu escuto Deus falando comigo fluentemente. A gente bate papo e conversa do jeito que eu estou conversando com vocês. Porque aí agora já é o meu idioma. É como se eu tivesse... Sabe aquele tradutor automático de computador? Já tem um tradutor bonitinho aqui que interpreta esse sentimento. A minha alma já está boazinha e já está conseguindo fazer isso bonitinho. Quem me entende? A prática disso contínuo te dá fluência. Essa fluência faz você ter mais facilidade na hora de conversar com Deus. Por isso que se esforce ao máximo para interpretar todos os sentimentos que passarem dentro de você, que querem dizer alguma coisa.
Tem um sentimento que quer dizer alguma coisa. Eu tô sentindo que quer me explicar alguma coisa. Tá, faz tudo, para, encosta no canto, fica ali tentando. O que quer dizer isso aqui? O que você faz? Pega o sentimento, ele tá ali dentro, sente ele. Principalmente quando você tá sentindo. Sente ele, fica ali. O que isso aqui quer dizer, cara? E fica tentando interpretar aquilo lá. Pede ajuda para que Deus te ajude. Num curto espaço de tempo, alguns aqui já vão conseguir imediatamente. Num curto espaço de tempo, você já vai conseguir transferir esse sentimento para uma voz. Aí sim, você conquistou o sonho da sua vida, que é a coisa mais simples que tem no mundo. Você vai conseguir pagar o que tem que se pagar com consciência. Você vai conseguir decidir se muda, se não muda, se compra, se não compra, se faz ou se não faz, se anda ou se não anda. Você vai conseguir perceber que você chega para trabalhar, vem aquele sentimento que você tem que pegar aquele parafuso e apertar que vai resolver. Você vai lá e aperta. Aí você já descobriu que Deus te pediu para apertar o parafuso. Quem me entende? Um dia me questionaram, falou, Wagner, você disse uma coisa numa ministração e outra que Deus tinha te dito. Ué, Deus não falou exatamente isso aqui? Como é que você disse um pouco diferente aqui? Não entende de voz. Se ele entendesse de voz, ele não me questionaria sobre isso. Eu só estou interpretando sentimentos. Ou vai falar que numa tradução não há divergências na hora que você vai fazer traduções? Mesma coisa. Eu posso usar aqui a palavra bola, eu posso usar a palavra, sei lá, pelota. Qual o problema? Não é a mesma. Estão conseguindo entender? Sentimentos informativos são Deus falando com você. E você precisa pegar ele e interpretá-lo. É simples desse jeito. Por favor, não esperem a fórmula de Bhaskara. Não esperem o decifrado DNA. É simples, absolutamente simples, desse jeito. Não tem nada além e mais complicado que isso daqui. Nada. É exatamente desse jeito. Agora vem a chave que eu vou ter que falar um pedacinho dela e terminar só na próxima administração. A gente pular fazer o check-in. A maioria das pessoas que estão hospedadas aqui vão precisar fazer o check-in a partir de agora. Hã? Check-out, perdão. Thank you. Vai precisar fazer o check-out para você trazer as suas malas e colocá-la dentro do maleiro. Nós vamos continuar usufruindo do evento até o final do dia, só que do quarto não mais. Tá? A não ser que seja pago mais uma diária para quem for fazer isso daí. Perfeito? Os que vieram aqui de Florianópolis, principalmente. Nós vamos liberar vocês daqui alguns minutos para vocês fazerem o check-out. Combinado? Perfeitinho? Agora vamos lá. Nós já temos informação sobre justiça e caráter. Quem entendeu? Quem entendeu? Boa noite. Obrigado, bom dia. Vocês entenderam isso? Tá fácil? Nós já temos informação de Deus chamar a sua atenção. Já temos informação sobre a voz de Deus que todos desejam, que é aquela sensação de voz mesmo. Você está se comunicando com voz, do jeito que a gente está acostumado aqui na nossa terra, aqui em si. E nós já temos um pouco de informação do que é voz em realidade. Eu já expliquei no dia de ontem. Perfeito? Nós já começamos a praticar desde o primeiro dia aqui a ideia de perceber as coisas. Perceber a ideia de que ele está tentando se comunicar com você de alguma forma. Quer seja algo que salta nos seus olhos. Às vezes isso acontece na Bíblia. Quem já experimentou isso? Você está lendo, de repente o versículo parece que mexe assim, ó. Quem já experimentou isso? Isso é muito legal, cara. Extremamente muito legal. Agora tá ficando quente agora, misericórdia. Ou seja, nós já experimentamos a ideia de ver números, corações. Ou seja, você está pensando assim, ó. Deus, você gostaria que eu fosse lá ajudar fulano? Aí você vira, dá de cara com o coração. O que você acha que isso significa? É lógico que ele gostaria que você fizesse isso. Óbvio. É uma forminha sutil e suave dele tentar dizer pra você, vai, filho. Você consegue entender? Se ainda tá inseguro, pede pra que ele te faça mais algumas coisas pra que você tenha certeza. Não faça nada sem certeza. Agora, Wagner, tá, sentimento informativo eu preciso interpretar. Agora tem uma lacuna aí. Como é que eu faço para esse sentimento informativo me atingir? Como é que eu faço? É a mesma coisa de perguntar, como é que eu faço para ouvir a voz de Deus? Como é que faz, gente? Como é que faz para gerar a intenção? Hã? Nós fizemos isso ontem aqui, não fizemos? Uns aqui foram até afogados aqui, de verdade. Teve gente aqui tirando água do rosto, gente. Vocês não viram, mas eu vi. No exemplo que nós fizemos aqui. Intenção tem o poder de mover o mundo espiritual. E é através dessa intenção que você ouve. Recentemente, considerável prática de ouvir, eu tava chateado e eu não tava conseguindo ouvir Deus, cara. Eu falei, pai, eu não tô entendendo por que eu não tô conseguindo conversar com o senhor. Aí falou, Wagner, presta atenção.
Com intenção você fala, sem intenção você não ouve. Frase bem feita, né? Com intenção você fala, sem intenção você não ouve. Que frase bem organizada. É dele, não é minha não. E isso me fez pensar um monte. Por que que me fez pensar um monte? Porque afinal de contas, se você não apertar esse botãozinho chamado intenção, você não consegue ter acesso ao sentimento informativo. Você não consegue ouvir a voz de Deus. E se você não conseguir ouvir a voz de Deus, você também não consegue falar com Ele. Quer ver uma coisa? O pai cansou de falar isso para mim durante todos esses anos. Ele falou: Wagner, eu sei que você tem boca, mas eu não ouço o que sai dela. Eu sei que você fala através dela, mas eu não ouço o que sai dela. Diga: Deus não ouve a minha boca, Deus só ouve o meu coração. Por isso que é uma incoerência sua boca falar aquilo que seu coração não está cheio. Você me entende? Ele não ouve o que sai da sua boca. Não adianta falar Deus, ele não está ouvindo Deus. Se você não falar Deus aqui, ó. Quem já reparou que chega pessoas e falam pra você: te amo, viu? Mas você percebe que não ama nada. Você entende? Mas quando a pessoa olha pra você e fala: te amo, mas você consegue sentir que ela te ama, porque sai daqui, ó. Isso acontece muito dentro de casamento. Verdade ou não é verdade? Parece aquele eu te amo seco. Pode confiar, mas você vê que não dá pra confiar. Não é verdade? Conta comigo, mas você vê que não vai dar pra contar. A gente usa a frase: parece que não saiu com firmeza. Não é isso? Mas na realidade não é a ideia de sair com firmeza. A ideia é de sair daqui, ó. Quando a pessoa fala intencionado, o negócio funciona. No começo, quando eu precisava dar comandos para meus meninos mais novos e não conseguia falar com eles, eu apelava. Falava: senta aqui e olha para mim. Tá olhando? Fica quieto aí. Eu tentava acertar dentro do espírito dele, falava assim: Natan, nem olhar para a cara dele. Natan, papai quer que você vá lá na mamãe, senta e fica quietinho. Você entendeu, papai? Nem falar direito o menino sabia. Quem me entende? Você pode intencionar. E pessoas que falam intencionadas, elas produzem atmos. Por isso que quem fala intencionado tem mais atenção quando fala. Quem me entende? Repara que tem pessoas que é gostoso de ouvir. Tem pessoas que não é gostoso de ouvir. Tem pessoas que estão falando e a gente está fazendo assim, ó. Aleluia! Ninguém deu, só você. Não é isso? Agora tem pessoas que você senta, às vezes você até sente um pouquinho de cansaço, mas você tá lá, ó. 2, 3, 4, 5 horas e tá tudo bem. Verdade ou mentira? 7, 10, né? Já chegamos a 12, né? 12 horas direto na escola, nós já pegamos lá. Quem me entende? Fiquem de pé rapidinho. Preste atenção, uma das grandes características de um filho de Deus, ele nunca gritado. Pediu impossível, né? Ele nunca grita, desiste. Um filho nunca desiste. Que legal, senhor. Não sei, a gente acha bom. Agora só um minutinho, esse minuto agora é um momento. Um filho nunca... Não é porque você errou ou não deu certo que você vai começar com uma papagaiada de ficar ofendido, gente. Nisso aí eu tenho PhD Master. Misericórdia, era Deus não fazer uma coisa que eu queria que ele fizesse, já estava eu ofendido. Até o dia de hoje eu tenho que tomar cuidado, senão eu me ofendo de novo. Quem me entendeu? Gente, em nome do Filho de Deus, em nome de Jesus, se você não conseguiu, não desiste, vá até o fim. Como eu falei para vocês, querer significa conquistar, buscar significa encontrar. Se você não encontrou, porque você não quer, ou porque você não busca. Quem me entende? A hora que você acertar o ponteiro, você vai ver que deu certo. Aqui a gente tenta passar o máximo de informações para te facilitar. Só que saiba que eu não tive nenhuma dessas informações para ter que conseguir. Eu não tive essa comidinha mastigadinha para facilitar para mim. O meu teve que ser na tapa, na raça, na coragem. Então não vamos ser uma geração de crentes Nutella. Tá? É aquele negócio meio Jacó mesmo, só sai daqui a hora que eu ouvi. Agora a gente não vai ficar pirando na ideia de perceber e chamar minha atenção. Agora tá na hora dele saber que ele já tem sua atenção.
Quando você vai para ele, você já tem a atenção dele. Então ele não vai mostrar a borboleta para você. Ele vai falar com você. Envolver você com a realidade dele. Envolver você com o poder dele, com o amor dele. Quem me entende? Ai, Jesus, só me dá graça aqui. Nós não temos muito tempo, Pai. Me ajuda aqui com esse povo aqui tudo. Eu tenho que ir lá fazer o tal do check-out lá. Além de você estar gerando intenção para você e mudando a atmosfera, você já está ajudando as pessoas que não conseguiram gerar a mudar a atmosfera para eles também. Quem me entendeu? Somos uma fá? Então estamos juntos. Combinado? Terceira coisa crucial. Basta você pensar nele. Se você quiser fazer uma pergunta, você também vai fazer. Deixa eu explicar mais uma coisa de intenção aqui. Fica aí que eu vou subir na cadeira. Se eu cair, vem cá segurar alguém para mim aqui, para não cair nesse troço aqui. Sangue de Jesus. Para a cadeira, miserável. Presta bastante atenção no que eu vou dizer para vocês. Imagina que eu ia na casa da dona Cristina, a senhora minha sogra. E um dia eu passei ali na frente e eu vi a Ana lá fora. Foi Jesus. Que manto é aquele ali de saindo daquela corda? Meu Deus. E eu olhei e gostei da ideia. E todos os dias a dona Cristina, bom dia, Wagner. Falei, bom dia, dona Cristina. Vem um dia tomar café. Eu falei, um dia eu vou. Aí no outro dia eu tô lá tomando café. Você atendeu? Eu falei, claro, só não pediu. O que, que é intenção, Wagner? Propósito original. A verdadeira verdade que você quer. Você vem tomar café comigo? Claro! Eu vim ver a sua filha. Entenderam como é que é? Isso chama-se intenção. A Bíblia fala que o adultério é quando você tem intenção impura. Ou seja, eu sei que eu vou encontrar com a vizinha daqui 5 minutos. Nunca tomo banho para trabalhar, nunca passo alfazema para trabalhar. Eu nunca passo um cheiro para trabalhar. E de repente eu vou lá, tomo um banho, passo perfume, minha esposa. Ô amor, tá cheiroso, você nunca fez isso? Não, é que eu tô tentando mudar minha rotina. Dentro do meu peito, tá, pode ser que a moça apareça lá na esquina. Eu queria que ela me visse bem. Quem me entendeu? Se você percebeu que isso está gerando dentro do seu coração, jejum nele. Entendeu? Corta isso o mais rápido que você puder. Deus tem prazer que você cuide daquele a quem ele permitiu que você estivesse junto. Amém ou não amém? Perfeito ou não perfeito? Então, intenção impura é a mesma coisa que esse tipo de intenção. Chego lá, começo a tomar café com ela e tô esperando. Aí eu chego do nada e falo, dona Cristina, a senhora quer colar a sua louça? Eu queria falar, não, tá sua filha. Eu fiquei com vergonha. Quem que costuma lavar a louça, senhora? Às vezes eu, a Ana. Ah, a Ana. Chavecão. Ela saiu, ela tá aqui. Ah, não, ela foi na faculdade. Ela volta só às 9 da noite. São 8:30 da manhã. Pega o celular. Aperta o aplicativo, ligação instantânea. Drim, alô, mãe! E vaza. Vocês me entendem? Eu só estaria lá preocupado em querer estar junto com ela. Eu tô construindo uma história bem feia aqui, só pra você poder entender. Chega às 7:15, eu tô lá de novo. Olá, Cristina! Como é que tá com a senhora? Oh, tudo bom? Ela tá assustada, não me convidou pra nada. E sabe, a senhora tá precisando de alguma coisa? Ela pergunta se eu tô precisando de alguma coisa. Tá precisando de alguma coisa? Tô, sua filha. Tão me entendendo, gente? É aqui que tá o detalhe. Eu tô lá, mas a minha intenção é de querer ver a Ana. Tanto que a hora que ela chega, o coração... Ela, nossa, Vaca, você tá estranho. Você tá pálido. Eu não sei, acho que deve ser minha pressão que subiu. Mas foi só você olhar pra minha filha e aconteceu isso? Não. Deve ser ter sido coincidência. Estão comigo, gente? Você vai começar a produzir intenção sem nada dentro do seu peito, normal. Isso automaticamente vai gerar atmosfera e pode atrair o poder de Deus sobre o seu corpo. Não é isso que nós estamos procurando. Se vier, deixe. Não tem problema. Não tem problema nenhum. O que você vai fazer depois? Simples. Simples e fácil. Tente perguntar alguma coisa para ele. Não pergunta a pergunta que você não tem coragem de ouvir, não. Pergunta uma coisa que você acredite que ele vai te responder. Porque se você perguntar pra ele algo agora que você não acredita que ele vai responder, sua alma vai te bloquear por falta de caráter. Entenderam isso? Pergunte algo que você saiba que ele pode te responder.
e fique com a intenção de querer a resposta, do mesmo jeito que eu queria a Ana, entendeu? A jogada? Você fica aquele negócio ligadinho, eu quero a resposta. E fica, eu quero a resposta. Ou seja, eu ficaria na casa da Dona Cristina das 8 da manhã até as 9 da noite, eu quero a Ana. Eu quero a Ana, eu tô aqui por causa da Ana e vou ficar aqui esperando até a Ana. E então aquela sensação de eu quero ver a Ana, eu quero ver a Ana, eu quero ver a Ana, eu quero a resposta, eu quero a resposta, eu quero a resposta. Quem me entendeu? Assim você liga a intenção e permanece com ela ligada. Quem me entendeu? Chega de falar, fecha os olhos. Sobe, Vini. Sobe mesmo. Tu vê que alguns já estão sentindo o poder de Deus. Não corte isso. Vamos lá, primeiro passo para produzir intenção. Vai, bora, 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 bora. Uns já estão até fazendo já. Ó, já tá começando a virar aqui já, ó, que legal. Legal, gente, tô gostando de ver, parabéns. Vai, continua. Ó, que legal, cara. Show de bola, gente, bora. Olha que gostoso. Olha isso aqui, gente. Bora. Eita, pai. Olha isso, paizinho. Que é isso, Deus? Não pare de intencionar. Você perguntou e está esperando resposta. Sai do sistema religioso. Sai do sistema religioso. Você não tem que perguntar e esperar a resposta, não. Você pergunta e espera a resposta com intenção. O reino é ativo. O reino anda. Continue com a mesma intenção que você começou, vamos. Só que agora é a intenção querendo saber a resposta. Já tem gente ouvindo aqui já, ó. Coisa maravilhosa. Não me abra esse olho seu, não perca tempo com isso. Vai! Ninguém trabalhando aqui dentro agora. Está dizendo a uns aqui que ama. Olha que lindo. Uns aqui estão escutando, eu te amo. Não desiste, não desiste, não desiste. Vai! Aprenda a ser mais raçudo e raçuda. Aprenda a ser mais determinado e determinada. Papai te ama. Papai te ama. Ele esperou muito tempo por esse momento com você. Ele esperou muito tempo por esse momento por você. Muito tempo. É a oportunidade dele com você. É a oportunidade dele com você. É a oportunidade dele com você. Ele quer te dizer: eis-me aqui. Vai falando com ele intencionado.
Vai dizendo para Ele que seu coração é intencionado, quanto Ele é incrível, quanto Ele é bom. Vai falando com Ele, esquece agora da resposta. Esquece da resposta agora e vai dizendo para Ele o quanto Ele é incrível. Expressa o que você quer expressar para Ele com o seu coração. Diz para Ele o que você quer expressar para Ele com o seu coração. Já está mudando a atmosfera de novo. Já está mudando a atmosfera de novo. Misericórdia. Ai, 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 ai. Jesus. Vai dizendo para Ele o que está dentro do seu peito, para Ele, vamos. Daqui a pouquinho você vai ser surpreendido, surpreendida. Já vou pedir, deixa eu ficar todos os dias. Uma coisa tá pingando aqui, eu vi. Uou! Uma coisa vou pedir, deixa eu ficar todos os dias da minha vida. A mentir culipturimalasárbia. Deixa fluir. Não bloqueia nada. Para de ficar pensando que seu coração é duro. Deixa ser teimoso. Você é mais mole que uma manteiga. Uma coisa vou pedir, deixa eu ficar todos os dias da minha vida. Vai, sua arma de guerra agora chama intenção, vai, bombardeia logo esse negócio, vai. Vai, não para não. Lentui calamento rabas de fórbia. Uma coisa vou pedir, deixa eu ficar todos os dias da minha vida. Mas que galera ouvindo! Eu estou aqui. Yeah. Eu estou aqui. Eu estou aqui. Eu estou aqui, papai. Precisa falar.
E quem quer falar, fala intencionado. Dormi, calisto, larmia. Wagner, eu ouvi fraquinho. Eu ouvi forte. Você ouviu. É isso que importa. Wagner, mas eu imaginava que estremecia o corpo. Calma. De cada vez é de uma forma diferente. Uma você não consegue ficar nem de pé. Outras você consegue. Outras parecem uma bomba explodindo. Outras não. Só quem ama esse Deus, dá um glória bem altão aí, vai. Deixa eu ver. Coisa boa. Coisa boa. De tarde nós vamos ter mais. Por incrível que pareça, o horário já estourou. No meio deles nós vamos experimentar o poder de Deus também. Mas um monte de coisa misturada. Quem conseguiu ouvi-lo aqui, levante a mão. Deixa eu ver. Olha que galera, velho. Quem consegue falar o que ouviu? Eita, coisa boa. Seu pai, vai estar comigo. Ele disse, todos os dias, no café da manhã, à tarde, no teu quarto, no teu banheiro, em todo momento. Quem mais, gente? Deixa eu ver quem mais aqui. Que coisa mais linda, meu Deus. Aqui, ó, tem um casal aqui. Vem cá, Rafa. Me ajuda aí. Fala, mano. Eu tinha um problema com paternidade desde toda a minha infância. E um dos problemas que eu enfrentei na época eu não entendia foi a religião. Não corta. Só um minuto que eu tive um impulso rapidinho aqui. Quem ouviu pela primeira vez, levanta a mão. Olha que lindo. Quem mais? Eu não tô conseguindo enxergar direito. Um, dois, três. Ai, que lindo, gente. Ah, garoto. Quem mais? Quem mais, gente? Me ajuda aqui que eu não tô conseguindo enxergar direito. Bom, ótimo. Continua, meu mano. E a experiência que eu tive hoje foi sensacional, incrível. Eu senti uma sensação como se eu fosse morrer ao mesmo tempo, mais gostosa, prazerosa, extraordinária. E eu vi o pai estendendo a mão e me convidando. E nisso que ele estendia uma das suas mãos me convidando, com outra ele tirava o coração do peito e entregava para mim. Nossa. E ele começou... Forte. Forte demais. Ele começou não simplesmente me dizer que me amava, mas eu comecei a sentir o coração dele, o que ele sente por mim. Que show, cara. Ai, ai. Seja bem-vindo a uma experiência em realidade, moço bonito. Amém. Que coisa mais linda. A esposa do lado ali, vamos ver. O que aconteceu, minha flor? Eu também tive problemas com paternidade, né? Minha mãe, meu pai. E... o pai começou a me mostrar momentos de eu criança, em momentos que eu tive, que ele sempre esteve do meu lado. Em situações que eu tive quando era criança, várias situações, ele falou, então, você está vendo ali? Ó, eu estava com você. Você estava lembra daquilo? Eu estava também com você. Coisa mais ele mostrou várias situações
que eu achava que eu estava sozinha, ele mostrou eu mesmo. Ou seja, mesmo. Como você tinha necessidade de saber se estava sozinha ou não, ele começou a mostrar para você que ele estava com você. Ele mostrou em várias cenas, eu me vendo e vendo que ele estava sempre comigo lá. Que coisa mais linda, gente. Quem mais, gente? Mas pelo menos mais umas três pessoas, vamos lá. Para dar tempo de a gente poder descer correndo. Pega os que escutaram pela primeira vez. Deixa eu ver aqui. Acho que aqui levantaram a mão aqui algumas pessoas aqui. Cadê? Vai ali, ó. Cadê? Ouviu pela primeira vez? Pela primeira vez. E eu tive um pequeno problema também com a ausência. Não é que meus pais não me amavam, mas eles foram muito ausentes. Sim. E eu tive a minha irmã como mãe. Infelizmente, eu tive uma perda dela e eu me senti muito sozinha daí em diante. E eu ouvi ele me dizer que me amava, que estava sempre comigo, que ele estaria aqui do meu lado. E eu senti a presença dele. Que coisa mais linda. Aquela mocinha ali, ó, de cabelo cacheado ali, ó, pequenininha. Leva ali para mim, Rafa, por favor. Coisa mais linda. Eu nunca tinha ouvido que ele, tipo, eu sempre me achava que estava sozinha, né? Então, eu perguntava para ele sempre, Senhor, o Senhor me ama mesmo? E ele nunca me respondia. E hoje ele me respondeu, sim, filha, eu te amo demais. Que coisa mais linda, gente. Você não consegue bater palma, não? Pelo amor de Jesus Cristo. Pega aquele moço de boné ali, ó. Fala, lindão. Wagner, eu intencionei, né? Perguntei pro pai se ele me amava. E continuei intencionando, querendo a resposta. Sim. E nesse espaço de tempo, eu senti assim, um calor em volta de mim muito Eita grande. Ele. Comecei a sentir também um tremor no meu corpo. E eu vi ele bem fraquinho. Essas sensações você não sentia? Não sentia. Ah, rapaz, aí vai. Não sentia. E ele me disse bem fraquinho, eu te amo. Coisa mais linda do mundo. Tá vendo, gente? Não importa a intensidade. Experiências são experiências. Uma hora parece uma bomba nuclear. Uma hora é mais suave, outra hora é mais forte. Cada hora... Ou seja, se ele fala forte demais, ele confunde a experiência com voz. Deus sabe o que ele está fazendo. O importante é que você tenha isso. Não é um dia. O importante é que isso aconteça todas e todas as horas. Isso que vocês estão fazendo aqui agora não precisa de uma música para acontecer. Não precisa de nada. Entende? Não precisa de estar no grupo de pessoas, qualquer lugar. O seu secreto mora aqui, ó. O secreto de Mateus não é um quarto fechado. Não é isso que está dizendo na Bíblia. E nem é isso que diz nos originais. O secreto do quarto é o seu coração. Você precisa aprender a levar seu secreto para onde você vai, como Paulo disse na ministração dele. Vocês me entendem? É isso que vocês têm que aprender. Fala, minha flor. Pode. Vamos lá. Puxa o microfone para ela aqui. Deixa eu só ver mais uma pessoa que ouviu aqui. Tá, fechou. Fechou. Pode falar, minha florzinha. Ontem, né, eu senti a presença de Jesus. Ele parou assim na minha frente, estendeu as mãos e começou a me arrodear, querendo me brincar de arrodear. E aí eu fiquei assim com vergonha dele. Falou assim, deixa, eu saio, então vamos lá. Aí comecei a me arrodear daqui, porque eu senti as mãos dele. Eu comecei a acariciar e beijar e tudo. Fiquei, gritei que nem uma doida, hoje estava tão rouca. Aí depois que eu me acalmei, me sentei ali, ele disse, te lembra que tu brincava todos os dias assim, de arrodear, de rodeava sozinha ou se tinha alguém, eu brincava o dia todo, de me arrodear. Ele disse assim, tu te lembra que tu brincava assim? Eu disse, não, eu não lembrava mais disso. E aí eu fiquei tão feliz assim, porque ele fez algo que eu gostava muito. Quando eu era criança. Nossa, que coisa mais linda. E gente. Depois lá no quarto, eu me lembrei que o meu esposo, eu casei muito nova, ele botava eu nos ombros dele e me arrodeava. De tanto que eu gostava de brincar. Olha a brincadeira que ele foi fazer ontem comigo. Gente, que coisa mais linda, gente. Assim que resolve, ó. É... Que coisa mais linda. Top de linha, gente. Começa lá pra nós, lá, Rafa, fazendo um favor com o Ed, a esposa dele. Ed, o que você que tá com dúvida e o que você ouviu? Eu não ouvi. Ouvir que eu digo é o que, que vocês sentiram, tá? Eu tô falando ouvir só pra... É a linguagem sua. O que, que você sentiu? O que, que queria dizer isso que você sentiu? Eu tenho certas mágoas minhas de infância e coisas que eu nem consigo pensar. E parece que eu saí daqui e fui para aquele momento. Eu estava lá a recordar-me das cenas que aconteceram.
Eu estava recordando de coisas que estão fechadas já há mais de 20 anos. Eu tenho 36 anos já, está fechado dentro de mim. E eu fui para ali e eu estive em alguns momentos da minha infância. Você viu esses momentos de infância? Eu vi. E eu queria as respostas, mas não consegui ter as respostas, mas eu queria... Pronto, você acabou de fazer uma viagem em espírito. Olha que experiência legal que você teve. Tá vendo? Você acabou de sair do seu corpo em espírito e foi nessas regiões do pai, pegou você e levou dentro desses lugares onde ele gostaria de tratar e resolver para soltar você. O que ele fez com ela aqui para mostrar, pedindo gratidão para ela, ele está fazendo com você para mostrar para você aonde estão os seus problemas e o que, que hoje te prende. Você ia me fazer perguntas, não ia fazer perguntas para mim? Você não ia falar sobre coisas semelhantes a essas? O próprio pai já te pegou, levou você nesses lugares para te mostrar onde estão os seus problemas. Esses são os problemas que você precisa resolver. O que, que você tentou, que desse sentimento que você sentiu na hora que você via isso, o que, que você sentia quando você via cenas? Eu gritava dentro de mim, por quê? Por quê? Gritava dentro de você, por quê? Por quê? Sim, saía dentro de você essa sensação de por quê. Tinha mais alguma sensação na hora? Eu disse, eu nunca deixei de te amar, eu te amo, mas por quê? E entendi. Pronto. É isso que você ficava quando você olhava. Certo. Seu bloqueio com Deus é ofensa, cara. Aconteceram coisas na sua família que você não gostaria que tivesse acontecido. E isso fez você ficar ofendido com o próprio Deus. É isso que aconteceu. Por isso você se bloqueou e se trancou. Se fechou no mundo de trabalho, se fechou no mundo pessoal seu. Mundo pessoal seu que nem sua esposa participa. Nem ela participa. Você se fechou no mundo assim e não quer saber de mais nada. Só que o seu passado, antes dessas épocas, não era fechado para Deus. Não era. Você ficou ofendido depois disso. É isso que aconteceu. E essas cenas aí, o pai quer te explicar o que aconteceu. Lembra de uma coisa. As nossas ofensas é fruto de um mal entendido. Infelizmente, você não entendeu o que aconteceu. E o pai está te pedindo uma oportunidade para ele contar a versão dele. Você tem a sua versão da história. Como você enxerga essa história? Deus tem a versão dele. Como ele enxerga essa história? E ele quer te contar como ele enxerga para você ver o que realmente aconteceu. E isso vai trazer libertação para sua alma. Vai soltar as ligaduras de dentro dela, os problemas que estão aí dentro. Você poder ser livre de novo. Voltar a sorrir, voltar a chorar. Voltar a ser um ser humano normal de novo, como ele assim te criou. Entendeu? Vamos sentar para conversar sobre isso aí. Para poder te ajudar. Deixa eu ver a esposa, querida. Mas, óbvio, você é Deus, tá? Sem sombra de dúvida, sem menor possibilidade de ser. A alma jamais vai conseguir fazer isso. Imagina, sua alma tá te prendendo. Ela vai levar você justamente no lugar onde você não deveria conhecer? Você acha que sua alma vai te levar na beira do gol? Nunca, nunca, nunca que ela faria isso. Fala, irmã Sheila. O que você sentiu ou ouviu? Eu só fiquei perguntei, né? Agora, eu perguntei... Quer dizer, eu não perguntei. Primeiro eu disse, eu quero confiar. Me ajuda a confiar em ti. Eu quero saber se tu és meu pai. Tu és meu pai? Eu não sei como é. Me mostra. Eu não ouvi. E eu depois continuei dizendo, eu quero te amar. Eu quero te amar. Eu não amo, mas eu quero. Me mostra se és meu pai. Ficou. O que você sentiu? Desespero, choro. É assim como eu fico quando eu falo sobre... O que você sentiu dentro de você? Às vezes nós paramos para observar o nosso desespero, o nosso pranto, mas a gente não para para tentar perceber o que está passando dentro da gente. Hã? Certo. Vamos lá, quem mais tem dúvida? Me ajuda aqui. Pega ele e leva lá. Quem mais, gente? Me ajuda. Vamos lá, ligeiro. Quem tem dúvida do que ouviu? Wagner, oi. É assim... Você teve um sentimento, presta atenção, a pergunta é clara. Você teve um sentimento e está com dúvida se foi Deus ou se não foi. É isso mesmo, que eu quero te ajudar. É isso mesmo. Eu só fiz uma pergunta simples para ele, intencionada, que eu queria que ele me dissesse se ele me amava. Bem simples. E assim, eu não ouvi nem fraco nem forte. A única coisa que eu senti na hora foi um calor intenso, muito grande, como se eu estivesse recebendo um abraço.
E a sensação... Tá vendo? Um calor como se eu estivesse recebendo um abraço. Sendo tá um afago. Uh-huh. E uma sensação de que ele estava na minha frente. Uh-huh. E aí ele começou a gargalhar e dar muita risada. E eu comecei a gargalhar junto com ele. E aquela sensação de aconchego. O que você acha que isso significa? Foi ele. I love you. Eu te amo. Certeza absoluta que ele falou com você. Quem mais, gente? Me ajuda. Aqui, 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 ó. Nossa aniversariante de ontem. Fala, minha florzinha. No primeiro momento, quando fechei meus olhos, eu me via tocando e cantando, que é o que eu faço na igreja. E eu me via angustiada e alegre ao mesmo tempo, mas eu não conseguia distinguir quando eu estava alegre e quando eu estava muito triste, como se eu estivesse aprisionada. E no momento que você falou para perguntar, eu perguntei para ele, o que eu faço? O que eu faço? E o sentimento aumentou dentro de mim. E tinha momentos que eu me sentia muito feliz e momentos que eu me sentia sufocada, sabe? Muito sufocada. E eu não consegui distinguir esses sentimentos. Não consegui. Eu não sei o Florzinha, que significou. Enquanto você estava falando que o pai falou assim, Wagner, fala para ela que ela está ofendida comigo. Que ela criou uma expectativa do que aconteceria comigo, com ela, e que eu faria por ela. Então ela tá angustiada, desculpa, ela tá ofendida comigo porque ela esperou que eu fizesse coisas para ela. Mana, existe um sonho dentro do seu interior, e eu tenho consciência do sonho que tá dentro do seu interior. Não quero deixar triste ninguém, seu sonho não tem nada a ver com atletismo, seu sonho não tem nada a ver com as demais coisas. Seu sonho está em estar realizado em Deus fazendo algo para Ele, relacionado com aquilo que você acredita que você sabe fazer de bom. Isso tá dentro de você. Eu já escutei isso externamente, mas não que eu descredibilize o que eu escuto externamente. Para mim, me vale muito o que eu ouço internamente de Deus. Por exemplo, se eu escutar seu marido falar assim, Wagner, a minha esposa tem um sonho de voar. Que bom que ele disse isso. Eu quero ouvir o que ele está dizendo de Deus para eu ter certeza se isso é de verdade dentro de você. Pode ser um erro da cabeça dele enxergar isso dentro de você. Entende? E você é uma moça de muitas portas e poucas oportunidades. Concorda com isso ou não? Parece que quando chega a sua vez, o tapete sai, né? Não é verdade? Parece que você começa a ver as pessoas passando assim, e a hora que chega a sua, bum! Isso te machucou. E você tá machucado até o dia de hoje. E isso foi atribuído à conta de Deus. Hoje a culpa é dele. Literalmente a culpa é dele. Algumas vezes que você cantou geraram confusões, geraram problema entre as pessoas ao redor. E isso foi acarretando cada vez uma parcela de uma coisinha. Isso começou a literalmente deixar você ofendida. Consegue entender? E isso começou a deixar você resistente em Deus. Ao ponto de você começar a desenvolver alguns toques. Alguns problemas psicológicos. Algumas prisões internas. Começar a acreditar que ninguém ao seu redor te entende. Ninguém ao seu redor te compreende. Parece que você está vivendo um mundo sozinha. Não é isso? Sente vontade de comer. Agora o segredinho nosso. Vai ficar público, pode? Por esses tempos, agora senti vontade de morrer um monte de vezes. Mas não gosto de falar para os outros que parece que ninguém vai te entender, né? Deixa eu só ter certeza disso aqui. Vem cá. Traz o que tá na sua mão. Ela é grande, né? Sangue de Jesus. Rapaz. Feliz aniversário. O que você mais gostava de cantar? O que você mais gostava de cantar? Mas qual música? Águas Purificadoras. Vai lá, maestro. Tô atrasado, mas azar. Relógio do Satanás. Sai do meu braço. Capeta. Águas purificadoras.
subir um pouquinho, filho. Existe um rio, Senhor, que flui do teu grande amor. Vai levar um presente embora pra casa. E esse presente é muito caro. Dá um trabalho terrível pra arrumar esse presente e pegar ele na mão. Seu propósito é música. E seu propósito é cantar. Você nasceu pra isso. Então não perca tempo fazendo outra coisa. Te amo. Bate palma, povo lindo. Só isso vai te fazer feliz fazendo. Você pode fazer um monte de outras coisas. E isso vai te realizar fazendo. Você pode ser boa num mundaréu de coisas. Isso vai te realizar fazendo de verdade. Isso vai libertar seu interior e vai te deixar bem de verdade fazendo o que você está fazendo. Você viu a alegria e viu a angústia porque ele quer que você faça isso. De repente, você fez uma birrinha assim, meio, não quero. Te amo. Quem mais, gente? Rapidinho, me ajuda. Quem mais estava com dúvida aqui que não tinha conseguido ouvir? Atrás, Gianca ali atrás, ajuda eu. Guga também acaba, né? Fechou. Guga. Gianca, minha flor. Diga. Eu perguntei se ele me amava, porque eu tenho assim, algo assim, desde a minha infância, que é... Eu me sinto muito rejeitada por tudo, né? Sim. E daí, na hora que eu fiz essa pergunta, eu senti uma coisa boa, mas eu não tive uma experiência assim como as outras pessoas tiveram. Só senti uma coisa boa, uma vontade de chorar. Daí eu fiquei assim, em dúvida se foi a voz dele, pera, se foi as de novo. Minhas repete emoções. Repete de novo que eu fui parar lá na Argentina e voltei. Peraí, vai de novo. Eu saí daqui. Vai. Desde criança se sentindo rejeitada. É. O que mais? E daí eu perguntei pra ele, se ele me amava. Sim, e o que, que aconteceu depois? Daí eu senti, assim, uma coisa boa e uma vontade de chorar, mas eu não tive, assim, uma experiência como as tá, outras uma pessoas. Coisa boa e uma vontade de chorar, isso é uma sensação. O que, que você consegue dizer pra mim dessa sensação? O que, que você acha que ela significa dentro de você? Tenta interpretar. É assim que você vai aprender a ouvir a voz de Deus. As sensações têm de ser interpretadas. Eu senti uma coisa boa, assim, que mas me que deixou, coisa... assim... Mais assim, confortada, assim. Confortada do quê? Da pergunta que eu fiz. Ah, será que essa sensação de conforto não quer dizer assim? Pensa, se eu tô perguntando se ele me ama e tô com dúvida e eu me sinto conforto na pergunta, o que que significa isso? Acho que é uma resposta. O que que você acha? Eu acho que é uma resposta. Então será que ele tá dizendo eu te amo? Eu acho que sim. Tá vendo como é que funciona, gente? Essa é a dificuldade da grande maioria das pessoas. Elas chegam na hora de sentir, mas não conseguem interpretar. Aí fala, Deus não falou comigo. Por quê? Porque eu não ouvi. Deus não é homem. Deus não fala com o homem do jeito que o homem fala com o homem. Deus fala com o homem diferente do que o homem fala com o homem. Entendeu? É desse jeito que ele faz.
E a gente vai treinando como entender isso aqui. Quanto mais você ficar pensando nesse sentimento que você teve aí, mais você vai conseguir extrair detalhes do que ele tentou dizer para você na hora que ele fez isso em você. É assim que ele fala. Essa é a linguagem dele. É porque que tem horas que daí eu penso assim que eu vou fazer uma pergunta para ele, só que ele não vai me responder. Eu tenho então, já essa sensação. Quem faz essa sensação dentro de você é sua alma. Você vai falar para sua alma, quieta, quietinha, bonitinha, porque Deus responde sim. Ele sempre responde seus filhos. Entendeu? É. Ele te ama. Quem mais, gente? Rapidinho, corre no Google para nós, né, então. Ah, tem aqui? Aqui o microfone mais fácil, está na minha mão. Quanto você leva para ele lá? Eu perguntei para Deus se ele me levaria a um lugar que eu gostaria muito de voltar, independente de pessoas, mas eu gostaria de voltar naquele exato lugar. E daí eu comecei a sentir um gelo muito grande, assim, nas minhas costas. E eu falei, Deus, por que eu estou sentindo esse frio? Como se fosse um frio. E eu não escutei, assim, né, Deus falar nada. E eu fiquei perguntando, Deus, por que essa sensação de gelado, de tão gelado? Por que eu estou sentindo essa sensação? Eu falei, será que isso tem alguma... A sensação entrou dentro de você, não entrou? Quem tem que entender ela agora é você. Entendeu mais ou menos o que é? A gente pode perguntar para ele, nos ajuda, mas pensa. Qual foi a pergunta? Se ele te levaria de volta... Se ele te levaria de volta a um lugar... Qual lugar? É, você precisa me dizer. Se você voltaria à Bélgica de novo. Lugar gelado. Lá é gelado? Lá tem gelo lá ou não? Bom, vou perguntar para meus peritos aqui de fora. É gelado lá ou não? Então, pronto. Eles viajam muito mais que eu não tenho nada de viagem. Tá vendo? A mulher tá sentindo gelo nas costas. Guga Nébias de Cúbias. Fala pra nós, nosso barbudo. Manto. Alagaçaia. Eu já sei a pergunta que ele fez. Deus me dará zona roiva. Não, desculpa. Aqui, pra casar com o Guga, vai ter que fazer uma lista comigo aqui, hein, rapaz. O Guga é outro cara, é outro nível. Vai, Guga. Chora, não. Já tá chorando, não! Ai, ai. A única coisa que eu tô sentindo é vontade de chorar, mano. Fala, meu lindão, do meu coração. Só que eu não consigo entender o porquê, o que é que tá acontecendo. Porque tu sabe como eu sou inseguro... Em ter certeza se é o pai que está falando comigo ou não. Sim. Mas vai deixar de ser assim, né, meu lindo? Não sei. Ah, quem não sabe aqui, ó, o tamanho da mão aqui, ó. Você é de casa, meu filho. Os de casa não tem conversa, não. Eu não entendo, sabe? Não vou conseguir. Eu espero. Já está atrasado mesmo, agora azar. Porque o que eu mais quero é realmente falar com o pai. E ainda eu me vejo que eu não consigo. Em parte me dói, sabe? Eu fico pensando, pô, velho, um ano que eu tô aqui e é uma coisa que eu quero tanto. Não quero judiar do Guga, tá, gente? Sem judiar dele. O tempo não determina as práticas, tá? A gente tem que sempre pensar nisso. Parece que o pai também não falou comigo, que é o caso do Guga aqui, ó. Volta ali pra ele só pra nós terminar, a gente já responde a você, tá, Ismael? Bem rapidinho. É que ele tá com dificuldade de falar, mas já vai funcionar. Só pra responder a dele aqui, ó. É. O pai me fez lembrar do passado. E não é que ele estava falando, mas ele estava mostrando cena por cena da minha vida como que ele cuida de mim. Eu sim, entendi que ele estava falando que ele cuida de mim. Está falando, exatamente. Mas não estava falando, era só cena. Não, mas né? Isso é falar. Ih, já pode foi. Pode ser o caso dele aqui. Então, sim. Vamos ver se ele consegue terminar ali, né? Esse é o problema, botar a mão na tocha e pega fogo. Já foi o mistério.
que eu quero que vocês entendam uma coisa bem clássica, é o seguinte: o tempo de permanência no lugar não corresponde ao tempo de prática nesse mesmo lugar. Quem me entende? Quem me entende? Quem pratica, consegue. Quem não pratica, não consegue. Entende? Isso é muito importante que vocês entendam. Guga, tenta para a gente poder ir lá fazer o check-out, senão não vai dar tempo, a gente vai ter problema com todo mundo aqui. Bora lá. E eu acho que uma das coisas que mais me atrapalha, além da... Eu vejo muito o pessoal falar, ah, o pai me falou isso, então eu fico, pô, velho, ou é muito difícil, ou eu não consigo... Eu uso até a palavra, falei até para o Estevão hoje, ou eu sou burro demais, porque... O Wagner fala tanto que é tão simples, e como é tão simples e eu não consigo chegar lá. Sim. Que você sentiu hoje que você está com dúvida? Vamos ver se você está com dificuldade, se aconteceu ou se não aconteceu. Às vezes você está chorando aí a morte da bezerra, igual todos choraram a morte da bezerra aqui. E todos ouviram. Pior que eu gosto de chorar, mano. Não é o choro. Eu estou dizendo chorar a morte da bezerra e falar que não conseguiu, mas conseguiram e não estão sabendo. Todos aqui conseguiram, aqui, ó. Aí me veio, assim, do nada, sem conseguir parar de chorar, não sei porquê, mas choro, e aí eu... O que você perguntou primeiro, não perguntou, não falou nada? Eu falei, eu só quero conversar com o senhor. E na minha cabeça, eu entendi, eu tô aqui, mas eu não consigo ter certeza que é ele. Entende? Sim. Então, para mim, é difícil ter a certeza que realmente é ou não é. O que aconteceu? Só vontade de chorar e vontade de chorar. Essa sensação que veio dentro de você, essa sensação de chorar, tá, não é só o choro, tem uma sensação emocional no meio. Qual era ela? Que jeito que era? É isso que você tem que pensar. Eu vou pensar. É isso que você tem que... Tá vendo? A gente tem dificuldade de interpretar Deus porque a gente não para perceber o que aconteceu. Você tem que parar. Tô chorando, tá? Ninguém para. Presta atenção. Você chorou com sentimento. Não tem como você chorar. Não tem como você parar e começa a escorrer lágrima do olho. Quem concorda? Você tá parado e vai escorrendo lágrima do olho. E isso sim não tem como explicar. Tudo bem? Agora, se você está chorando, tem um sentimento envolvendo, isso aí alguma coisa significa. E é essa sensação que você tem que parar para pensar nela. O que estava acontecendo comigo nesse momento que eu estou chorando? Tem uma sensação compulsória, tanto que você não estava conseguindo nem falar direito aí, ó. Você consegue entender? Isso tem um sentimento dentro do seu peito. É ele que você tem que parar e começar a esmiuçar ele para tentar entender o que ele está dizendo. Consegue entender? Consegue ou não? É isso que você tem que fazer. Aí você vai conseguir perceber se no meio desse sentimento ele falou com você ou não.